Pessoal, começando mais um episódio do podcast Vida de Mãe, eu sou a Fabi Santina, e hoje eu estou com ela, que tá no YouTube, ó. Há muito tempo, desde 2014, uma das maiores youtubers de beleza deste Brasil, uhum. dona de uma marca maravilhosa de maquiagem, empresária, mãe de dois meninos lindos. Mari Maria. Olá, obrigada, Fabi, <laughs> pelo convite. Seja muito bem-vinda, Mari. Obrigada. Eu tô muito feliz. Assim, já tô acompanhando as mães que estão vindo uhum. e assim é muito legal porque a gente troca experiência, assim. E mesmo a gente quando tá sendo telespectador, a gente fica vendo e fala assim: "Meu Deus, isso aconteceu comigo". Ou então a gente começa a ter mais empatia e entender que a maternidade Sim. nem sempre é igual para todo mundo, né? é, é muito diferente para cada um, né? Eu acho que é isso que eu tô aprendendo muito aqui. Com, com outras convidadas, porque cada uma passa por uma experiência diferente, por mais que, assim, ah, duas pessoas que tiveram parto cesárea, mas foram experiências diferentes para cada uma, né? Então, é, é muito gostoso essa troca de experiências e a gente vai aprendendo. Às vezes eu, eu aprendo com pessoas que estão com bebê mais novo do que o meu, mas falo uma coisa que eu falo, nossa, se eu fizesse assim, se eu fizesse assim, a gente vai aprender, é muito gostoso. Eu acho que para quem está nos assistindo também é uma troca. É uma troca gostosa e a gente fica com essa curiosidade, né? Como será que é pra ela? Será que só acontece isso comigo? E a gente vai se identificando ali com uma pessoa, com outra. É, a maternidade a gente tá aprendendo. Ninguém nasce assim, com o manual de ser mãe. Eu uhum. achava que eu sabia tudo, é impressionante. Eu, eu já falo assim, ó, oh, meu filho não vai fazer isso, eu vou ter parto assim. Tudo eu <laughs> tinha idealizado na minha cabeça, eu não sei se idealizou muita coisa. Mas aí depois parece que meu filho veio e mudou todas as perguntas e falou, ó, oh, quero ver agora você responder, aí eu tô aprendendo com ele muito, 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 os dois. Eu acho que a maternidade vem pra mostrar que a gente não tem controle sobre as coisas, né, a gente acha que tem, então a gente planeja o parto, isso e aquilo, aí as coisas vão começando a dar errado ali, digamos assim, a gente vai se frustrando com uma coisa ou outra, mas porque a gente descobre que é isso, a gente não tem controle, e o nosso filho, né... Também é isso, a gente não tem como controlar as escolhas, os gostos, não. Então, a gente tem que ir aprendendo a lidar conforme a carruagem toca, né? Exatamente. As pessoas chegam assim, ai, Mari, o que, que você idealiza pro seu filho? Tem, tem pessoa que pergunta isso para uhum. você. Ah, você quer que seu filho faça isso, faça aquilo? Eu sou uma mãe que eu deixo o meu filho muito livre. É, eu quero mais apoiar ele e dar discernimento de coisas assim básica re respeito uhum. é, empatia pelas pessoas eu luto por isso assim para ele ter uma educação tratar tá? tá as pessoas com carinho uhum. e claro ter caráter mas idealizar eu não sou aquela pessoa que idealiza muito sabe eu quero mais é tá para apoiar eu quero descobrir os gostos dele deixar ele ser livre às vezes eu acho que é ruim a gente é idealizar as coisas para o nosso filho, sabe? Hum. Eu não sei se você sentiu é, isso. Também. Eu, tenho, eu recebo umas perguntas assim, ah, é, você quer que a Gigi faça balé porque eu fiz balé, eu amava balé? Cara, se ela gostar, tipo, porque ela pode não gostar e tá tudo bem. Ela não tem que gostar das coisas que eu gostava e realizar os meus sonhos, né? Uhum. Ela vai ter os sonhos dela, as vontades dela. Então, eu acho que é saber respeitar isso, né? Saber respeitar quais são os seus desejos, os sonhos, as ambições dos nossos filhos. E, e não impor, ai, quero que meu filho seja engenheiro, quero que. Tipo, cara, ele que tem que querer, né? Não é a gente que tem que querer. É bem isso. Ó. Às vezes a gente fica assim. As, as pessoas perguntam pra gente, às vezes, falam assim, ah, você quer que seu filho faça isso? Você quer que. Não tem como, tipo, é porque é uma personalidade, o Davi mesmo. Ele tem uma personalidade totalmente. Ele é ariano, amor. Hum. Tipo, assim, eu não imponho nada no É <laughs> o, o que? Ele é Capricórnio. Capricórnio. Qual que é o seu signo? Eu sou touro e a Gigi, e a Gigi é escorpião. Ai, ah, eu amo escorpião. Eu Sério? Escorpião. Eu dou muito certo com escorpião. Dou muito. A minha sobrinha, a Maria Vitória. Gente, a Maria Vitória. É minha filhinha. Eu brinco com a minha. Cê, não sei se você conhece a Maria Vitória. Ela custa Que é igual gente. a você. É. Tipo, parece sua filha. Sei. Sim. Ó, quem não conhece, olha aqui. A, a Tória é essa daqui, ó. Vamos ver se dá pra ver. É uma ruivinha que assim. É a... Parece que é sua filha, sua irmã. Não é... sei. Eles são muito parecidos. E, e essa daqui é a Kate, Mas só que a Maria Vitória, ela é escorpiana. minha filha, sincera, assim, tipo é. no nível, mas, um pouco vingativa, né, Norris. É, é, um, é um signo forte. Quando a gente nasceu Escorpião, eu falei assim, bom, pelo menos é um signo forte, né? Um signo que vai ter, ela vai ter personalidade. É isso que importa. E eu queria ter um filho Ariano, você acredita? Sério? Eu queria. Eu botava na minha cabeça, eu quero, porque eu admiro muitas pessoas de Ares, assim, é louco, porque tem gente que não acredita em signo, mas uhum. é, eu Estudei uma época sobre alguns signos. Tem uns signos que são mais fáceis, outros mais difíceis. E Ares não é um signo fácil. Uhum. Mas, só mas que... é de muita personalidade. O ariano, ele é muito determinado. É, tipo, invejável a determinação do ariano. E, assim, o meu filho é muito assim. Aí eu olho assim, eu falo. Eu falei, eu escolhi, eu não pedi isso, não. <laughs> eu não pedi isso, não, porque é demais, sabe? Uhum. Mas eu falo, gente, cuidado com o que você pede. Porque quando você tá grávida, você idealiza. Parece que. Não sei se é o universo que sente aqui. Eu acho, a Gigi desde, desde sempre, desde que eu sabia que ela tava na minha barriga, eu ficava. Você vai ser calminha, filha. E ela é, juro, ela é muito calminha. Eu, às vezes eu fico impressionada de quão calminha ela é. Aí quando eu encontro uma grávida, eu falo, ah, eu quero que ela seja tão calminha quanto essa filha. Eu falo, então já começa a falar isso agora na barriga. Eu não sei se foi isso que deu certo, mas na dúvida faz, entendeu? Eu ficava, você vai ser muito calminha, você vai ser boazinha, vai dormir a noite inteira. A gente tem que jogar pro universo, né? Vai que ele absorve e a gente joga. E aparentemente ela é muito calma, porque ela é bem assim, calminha. Você filma ela, pelo menos ela tá sempre tipo. Não, ela é muito de boa, assim. É muito... São raros os momentos que a gente fala, meu Deus, o que tá acontecendo? E aí normalmente é um salto, um dente, alguma coisa realmente que tá deixando ela irritada. Ou... Mas normalmente ela é muito tranquila. A gente fica assim, nossa, graças a Deus. E aí é o medo de ter o um segundo, né? Porque ela é tão boazinha que eu falo, por que que eu vou tentar outro, gente? Não vai ser boazinha igual. Aí, ó, aí já sou eu jogando pro universo que não, não vai pode, ser bozinha. Não pode jogar pro universo isso. <laughs> Sério. Eu... Foi assim, né? O Davi, ele... Dormi a noite inteira no meu peito. Eu sempre fiz cama compartilhada. Tem muitas pessoas que não gostam, né, de cama compartilhada, porque uhum. falam que queriam vício, nananã, e eu entendo também esse ponto, mas eu sempre dormi com os meus pais. Eu não sei se você dormiu com seus pais. Não. Eu dormi não. a vida inteira. Com os meus... Eu dormi até um dia antes de casar, amiga. <laughs> até um dia de... antes de casar, eu dormi com meus pais. Eu bati na pauta do meu pai um dia antes, aí meu pai falou: não hoje, não, não é possível você vai casar amanhã, eu falei, por isso, hoje é despedida <laughs> pelo amor de Deus aí meu pai, ele ficava tipo assim a gente não tem um pingo de paz, Matilde não tem como, e foi o último dia que eu dormi, aí logo depois que eu casei eu falei pro meu marido, deixa eu dormir um dia da semana com meus pais, meu marido falou assim, tá doida ele falou, deixa eu te explicar uma coisa, acabou papai e mamãe agora é com o Maído papai acabou... e mamãe é outra coisa agora <laughs> É isso, é outra coisa. É outra coisa. E, aí... e os seus pais deviam estar tá assim, graças a Deus, casou, saiu. Aí do nada você chega lá no meio da semana. Oi. <laughs> é bem isso. Aí eu não consigo, eu não me sinto no direito de chegar pro meu filho e falar, não vai dormir comigo. E aí, quando o Davi nasceu, eu não sei se você teve isso, porque eu tive muito. Eu falava assim, gente, eu vou aqui dormir com uma pessoa, com meu marido e tal. Eu vou deixar um bebê recém-nascido que ainda não tem consciência da respiração dele. Tudo sozinho aí eu comecei a me questionar e aí foi aí que eu comecei a fazer cama compartilhada, compartilhada. e até hoje eu faço cama compartilhada com os dois e aí eu quero eu falo assim, ah eu quero ter mais um e tal Aí meu marido falou assim amor não cabe mais na cama <laughs> agora então... vai ter que começar eu compro uma cama maior né daquela. ou eu... o marido vai dormir na sala <laughs> como que você fez com isso Fabi então eu no começo a Gigi dormia no bercinho do lado da cama Aham. Né, naquele bercinho de acoplar. Uhum. A gente tentou nos primeiros dias colocar ela junto com a gente na cama, mas assim, cara, dava um medo, ela é muito pequenininha. Aí você fala: Eu vou matar a criança à noite, vou sufocar. Não, não, não rolou, eu não dormia, sabe, com ela no meio. Aí ela ficava do, do ladinho ali e foi tranquilo. Aí quando, eu falava assim: só vou colocar no quarto dela quando ela tiver seis meses. E aí o Leandro, não, vamos colocar, vamos colocar, tal. E eu, não, imagina, até seis meses é muito bebê. E aí teve um dia que, com quatro meses, ela nas sonecas do dia ela dormia no berço, né? Do quarto dela. E aí, numa dessas sonecas, ela meio que dormiu fora de horário, assim, quase de noite. Eu falei, ah, mas acho que daqui a pouco ela acorda e vou, vou dar um banho nela. E não acordou, e não acordou. Aí eu falei, bom, eu vou deitar na minha cama a hora que ela acordar, e virou a noite. E aí ela dormiu no quarto dela sozinha, assim, mas porque que aconteceu? Foi natural. Aí eu falei, bom, deu tudo certo, vai começar a dormir. Aqui aí ela começou a dormir toda noite no quarto dela sozinha, desde os quatro meses. Aí agora que a gente tem colocado ela na cama, porque ela tá maiorzinha, então agora eu consigo dar mamá deitada. Eu não conseguia. Eu tinha, tipo, meio que. Ah, meu Deus, vou matar a criança. Eu dei mamá deitada desde o. Do... Eu não conseguia. Dia. Eu não conseguia. Meu peito também ficou muito grande, Maria. Aí era, tipo assim. Não dava, entendeu? Eu o rolê. entendo. Eu entendo. A minha prima, ela tá passando por isso também. Até minha irmã comentou isso. Ela falou assim, que por conta do peito, ela, ela falava. Tem diferença, é, confortável. De é, assim, aí quando eu tava muito cansada com dor nas costas, eu, eu dava para ela deitada, mas mais pela dor nas costas. Mas eu não conseguia descansar, dormir. Não, tipo, eu ficava ali, sabe? Uhum. Agora que ela tá. Numa, ela pega o peito sozinha já, né? Então, assim, você tipo, ah, deita aí, pega aí. Então, agora ela tem. Vira e mexe, assim, eu ponho ela para dormir no quarto dela, aí ela acorda de madrugada e já fica desde até de manhã com a gente, sabe? Aí a gente fala, ah, ela dorme tão melhor na nossa cama. E aí eu falo, é. Que eu era tipo assim: não, não vou fazer cama compartilhada. E agora fico, ai, ela dorme tão melhor no nosso quarto. Mas é muito melhor quando a bebê vai só. So... Gente, não tem melhor cenário, pra mim, né, do meu ponto de vista, uhum. de você conseguir fazer a bebê naturalmente dormir no quarto. Porque, assim, nossa, pra mim foi muito difícil. É, então, eu acho que, assim, como aconteceu, Verdade. e ela já fazia todas as sonecas no uhum. quarto dela, então eu acho que isso também ajudou, porque ela já tava acostumada com o ambiente. Uhum. Mas como aconteceu, e a gente falou, ah, então vamos, vamos deixar, e ela começou a dormir muito melhor quando ela dormia no quarto dela, porque não tinha barulho, não tinha nada, né, quando a gente levanta, vai no banheiro, querendo ou não, vai acordando a criança, então, tipo, ela no quarto dela foi melhor, assim, e aí a gente foi deixando, mas eu acho que se dependesse de mim, chegar um dia e falar, ai, ah, hoje ela vai começar a dormir no quarto dela sozinha eu ia ficar jogando para frente, para frente, foi, foi porque aconteceu mesmo, assim, que facilitou a nossa vida, Maravilhoso, né? o meu já foi tipo assim, o Davi era cinco, cinco minutos, assim, eu botava no berço no começo, que foi quando eu comecei a me questionar, ele não ficava, parecia que tinha espinho, era tipo assim, eu ia devagar, e parecia que tinha espinho, do nada, uhum. não, não dá. Não, e aí, a criança tá desmaiada, você põe, e fecha a porta, Nhé! você fala, não, não é possível, não é possível, mas ela foi se acostumando, hoje, assim, é isso que eu falei, às vezes, acorda de madrugada, eu falo, ah, dorme é. aqui com a gente, fica aqui, não vou levantar e lá, tal... Então fica ali, mas às vezes, se vai, ela vai no quarto dela a noite inteira. Sim. Ou às vezes eu falo, não, hoje não, hoje você vai ficar lá, ponho e tal. Aí chega o friozinho, eu falo, não, fica aqui com é. a gente, ou gripado e tal. Então a gente, agora que ela começou a dormir com a gente. Antes, não, não tinha isso. Sim. Só, por exemplo, teve algumas noites que ela dormiu comigo, mas que o Luan não tava em casa. Uhum. Tipo, ah, vem dormir comigo, vamos dormir junto e tal. Mas aí a cama é só, nossa, aí é um outro rolê. Mas a gente nunca foi muito de. Eu acho que. Porque eu, tenho uma, eu sou muito noturna, então à noite eu, ela vai dormir, eu ainda vou fazer coisas sabe? Então, para mim, colocar ela no quarto dela é isso. Vai lá, eu vou tomar meu banho, vou fazer minhas coisas. Se ela fosse já dormir comigo direto, eu, não, eu já ia ter que deitar. Então, me facilita ela dormir no quarto dela para algumas coisas. Maravilha. Assim. Maravilha. E pra vida do casal também. Com voltar um pouco ali. <laughs> Ô, Mari, mas você sempre teve vontade de ter filho? Sempre foi, tipo, um sonho seu, assim? Sempre. Eu sempre quis ser mãe, às vezes eu vejo algumas entrevistas até de pessoas famosas falando ah, eu quero muito ser mãe, assim, às vezes com 16, 17, parece que é uma coisa que às vezes está lá dentro de algumas pessoas e não fala, e para outras grita desde, do, assim, 10, 12 anos, ah, eu quero, eu tenho vontade de ser mãe. Uhum. Eu gostava muito de brincar com boneca, boneco, eu pegava os bonecos da minha, das minhas amigas, tinha uma bonequinha que chamava... Gente, que era baby... não era Baby Alive, não, essa é muito nova, é Miracle, alguma coisa que ela era toda de borracha que abre a boca que parecia um eu bebê. Não, ela era maravilhosa. Se alguém souber, comenta aí, porque <laughs> é tipo, muito antiga. E aí, minha amiga tinha minha mãe, não comprou porque ela achava cara na época. E aí, eu pegava da minha amiga e emprestava que eu amava cuidar. Aí, minha sobrinha, <laughs> né, a Maria Vitória. Que meio que despertou ainda mais essa vontade de ser mãe, que eu tinha uns 17 anos, minha irmã engravidou e tal, ela era casada, e aí ela teve a Maria Vitória. E quando eu olhei a Maria Vitória, minha irmã, assim, literalmente, ela teve parto normal, a gente viu, né, porque ela colocou é, pra ver, tipo, uhum, ao vivo, a família uhum. inteira se assim, assistindo, de... Na janelinha? É, na janelinha, isso mesmo. E aí, eu vi aquilo, eu tive a sensação como se eu tivesse parido. Eu olhei pra cara dela e falei, é minha! Tipo, não, não sei explicar, eu tipo, vem Nazaré! Você... Vou roubar, é minha Eu me senti bem Nazaré aquele dia. Eu, falei, eu olhei e falei, gente, é minha! E <laughs> a minha irmã ficava com ódio de mim, porque eu pegava a Maria Vitória, às vezes saía com ela é, em supermercado e as pessoas. Achavam falavam assim, que era sua filha. É né? sua filha, porque ela sempre foi ruivinha. É sua filha! E eu falava, é. Aí minha irmã passava atrás e falava: Ela não eu sou a <laughs> Falei, é sua filha Mariana." Falei. É assim, eu sinto como se fosse. Se eu sinto, é. Se eu sinto, A sua irmã querendo te matar, né? De tipo, pessoa sobrinha. É, sobrinha. E eu fazia tudo por ela, assim. Desde pequenininha, ela ficava lá em casa, na casa dos meus pais, minha irmã ia trabalhar, e eu fazia tudo. Dava banho, dava comida, ficava muito com ela. Então você já teve um treino ali, né? Tive um Uma treino. Uma preparação. Eu, assim, aí eu me realizei, sabe? E aí, quando eu casei. A gente casou meio sem nada, assim, sem ter dinheiro e tal. A gente dependia, assim, de ajudas, ajudas uhum. de família e de tudo. E aí a gente começou a se questionar se a gente tinha condição de ter criança. Aí a gente falou: não tem condição nenhuma. A gente tá passando perrengue, a gente vai colocar uma criança para sofrer junto, não faz o menor sentido. Uhum. E aí a gente decidiu esperar. Foi um dos motivos, porque eu queria casar e ter filho. Já ter filho logo. Já ter filho, e não foi. Você sempre quis, então? Sempre quis, mas sempre era assim. Ai, quando eu tiver. Sempre eu jogava. Nunca eu quis ter muito cedo, assim. Sempre foi, tipo, perto dos 30. Eu queria ter antes dos 30, mais perto dos 30. Uhum. Então eu sempre falava, ah, lá pra frente. E aí é, eu me peguei, muitas vezes, eu tô, tô há 15 anos coleando né? Desde os meus 15 anos e a gente mora junto há muito tempo, tudo. então eu já me peguei, já fiz muitos testes daqueles, ai meu Deus, tô atrasada, ferrou. e tipo assim, não, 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 não. Uh, não foi, uh, não foi. Até que um eu fiquei triste que deu negativo, aí eu falei, putz, acho que tá começando a me dar essa vontade. Aí foi, já tava perto do nosso casamento ali, aí eu falei, bom, a gente vai casar, tal. E aí foi indo e essa vontade meio que eu sempre tive, mas ela ficava ali, ai, ah, mais para frente. E aí realmente teve um dia que virou uma chavinha, tipo assim, tá chegando a hora, sabe? E aí, mas era uma vontade que eu sempre tive. E aí, quando vocês decidiram ter o Davi, foi, assim, planejado ou aconteceu, assim? Como que foi essa descoberta? Então, a gente... Como que foi? A gente não tava tentando na época. Aí teve um, uns meses que eu falei assim, ah, vamos começar a tentar. Assim, a gente... É, foi 2018 que eu comecei a tentar. Foi mais pra frente, assim. Eu acho que foi em abril, maio, mais ou menos, de 2018. Falei, ah, vamos começar a tentar, não prevenir mais. E aí, depois de dois meses eu engravidei. Foi muito rápido, assim. Uhum. Mas eu achei que ia demorar muito mais, porque eu sempre Sim. tomei anticoncepcional e eu acabava me, me prevenindo. Aí eu falava, ah, vai demorar. E eu nunca tive nenhuma coisa assim, ai, é, nada, nem menstruação, atrasar, nada. Então, eu não achava que ia acontecer tão rápido. Uhum. Então, quando eu engravidei, eu fiquei naquela coisa. Eu falei, gente, eu tô grávida. Eu tô agora. Assim. <laughs> Bate o i agora. E eu tava assim, eu tinha acabado <laughs> de começar minha marca e eu Meio que parei de me prevenir, mas eu não achava que ia acontecer tão rápido. Sabe aquela coisa? Ah, vou parar de me prevenir. Tipo, ah, deixa acontecer, se tiver aqui você vai ser, né? Mas aquela coisa. Mas aconteceu muito rápido. Aí foi aí que me deu um baque, porque eu tava no auge assim, de trabalho. E aí eu tava trabalhando muito, aí tanto que eu segurei os primeiros meses, assim, para falar até pra eu conseguir cumprir alguns trabalhos pra depois. Na verdade, eu cumpri até, tipo, com oito meses eu viajei para Londres, ah. tipo, com barrigão. Aí eu fui fazer, tipo, umas fotos pra Vogue Itália, tipo, com uma barriga gigante. Então, assim, eu continuei trabalhando, mas... Não parou, né? Não, a gente não para. Não para, porque a internet não para, né? Então, o nosso trabalho é meio que esse, assim, não... é difícil parar. E, e eu acho que nem só pelo trabalho em si, mas uhum. quantos anos já nisso, né? A gente já tá acostumado. Tanto é que quando a Gigi nasceu, eu falei, não, no meu YouTube nos prime no primeiro mês, eu não sei como vai ser. Se der pra postar, eu posto. Eu postei todo dia, tipo, louca. Eu fazia vídeo todo dia, porque eu queria mostrar tudo. Eu queria registrar tudo, sabe? Então, a gente, sei lá, a gente meio louco da cabeça. É, eu tive um porfério bem pesado no navio. É. É, foi bem intenso. Eu não sei se você chegou a ter alguma sensação forte, porque durante os 30 primeiros dias uhum. é tipo o auge, né? Eu chorava bastante, eu me senti muito fragilizada, assim. Uhum. Mas não foi nada muito intenso, assim, para mim não foi. não foi nada muito intenso, como eu sei que para muitas pessoas acaba sendo. Então, para mim era mais essa questão que já na maternidade eu já tava bem chorona, mas no puerpério também. Então eu ficava tipo Ai, com medo de chorar. Tinha um horário que todo dia chorava. Então, era assim. Mas não era... Não foi tão intenso quanto eu acho que muitas pessoas... Acaba sendo, uhum. assim, para muitas pessoas. Ah, para mim, foi, foi assim, né? Porque foi bem no começo da pandemia. O do é. Davi. E... Ele no... nasceu em? Ele nasceu em 2020. Hum, bem no começo. Bem assim. no comecinho, é. Foi em abril. Foi quando deu o lockdown. Nossa, quando começou tudo. Quando começou. Eu falo assim, meu filho, ele... Veio bem na época, se assim, representa muito o temperamento dele. É tipo assim, ele é um menino intenso, um menino assim, que é menino de pandemia. Você olha para ele e fala assim: passou pela pandemia mesmo. Uhum. E aí, tipo, teve atrás de fala, teve várias questões assim que a pandemia acabou acarretando assim pra gente Sim. pras famílias. E aí, depois é, que, que eu cheguei lá nos Estados Unidos para fazer enxoval. Eu não tava programado para ter filho lá. É isso que eu ia te perguntar. Não tava. Você foi só para fazer um enxoval, não foi na intenção de ficar. Não, eu tinha ido, igual eu falei, para Londres primeiro, aí eu fiz umas fotos, aí depois eu falei, ah, eu vou fazer um enxoval nos Estados Unidos e volto. Porque era, tipo, eu tava com 30 semanas até 33, 32, eu podia voltar tranquilamente. 32, eu acho que era. Uhum. Não, é. Não lembro se você lembra. É, acho que até 33, era alguma coisa assim. É, aí dava para voltar. Aí quando eu fui. Eu já tava bem barriguda, fui, fiz enxoval e tal, aí deu lockdown lá ah, nos Estados Unidos. Ah, foi por conta do lockdown. Exatamente. Aí começou a cancelar alguns voos e eu comecei a ter crise de pânico. Porque eu falei, eu não quero pegar avião, vai que eu pego isso daí. Aí eu fiquei em coma, tinha falando que várias grávidas ficou, ficaram em coma. Uhum. E aí eu fiquei muito nervosa com toda essa história. Uhum. E aí eu falei: eu vou ficar, eu vou ficar, vou ter aqui e tal. E aí eu comecei a pesquisar tanto que tem uns amigos meus que eu sabia que tinha tido filho lá nos Estados Unidos e aí uhum. eu perguntei tudo para eles eu falei ah como que foi e tal que eu voltei aqui nem nem pensei duas vezes é, e porque aí é o risco né de na época pegar avião Mas... covid você eu, não sabia, sabia eu não sabia que, é que era. era tudo incerto a gente nunca, não sabia saía nem de casa que dirá pegar um avião grávida eu achava que eu achava que o negócio era assim a pessoa espirrou aqui pronto você pegou você pegou uhum. e eu fiquei comece... eu não saía mais tipo eu consegui um apartamento do amigo do meu pai e aí eu fiquei eu não saí do apartamento para nada para absolutamente uhum. nada e aí eu comecei a ficar muito tensa graças a Deus a minha mãe ela tipo começou a tipo fazer ela ia para o aeroporto e ficava fazendo tipo um mutirão para ver quando que saiu um voo tava sendo todos cancelados ela conseguiu pegar um voo para os Estados Unidos o último o último que tava porque eles ficaram tipo um mês também de lockdown depois desse uhum. último voo e ela foi ficar comigo e ela e meu pai foi, foram ficar, mas, tipo assim, teve toda uma situação, porque a minha mãe, ela é uma pessoa extremamente ativa. Eu, às vezes, eu até falo muito isso com ela, que isso foi bem difícil pra mim. Ela não consegue não sair de casa. E aí ela tava uhum. nos Estados Unidos comigo, ela, e ela começou a ter pânico também. Então, tipo assim, juntou tudo. Eu acabava acaba de parir, tive pânico, assim, e minha mãe queria sair queria sair de casa, Paniquito. Aí eu tipo assim, eu, eu começava a chorar para ela, pedi tipo, pelo amor de Deus não sai. Eu chorava, uhum. eu chorava desesperada e eu falava mãe, como que você pode ser egoísta e assim, porque você fica, nossa, eu brigava demais com ela, demais, demais. E aí depois que eu passei assim por esse mês assim, então foi tipo no meu puerpério, uhum. lockdown, tu, tudo aconteceu, minha mãe pirada. <laughs> Você fora do país, fora de casa. Exatamente. Nada como planejado, né? Porque você já tinha ali planejado começar seu parto, porque hospital, com qual médico. Ah. E aí, do, do nada, você tá em outro país. Exatamente. Aí eu... Passando por tudo. E assim, hoje em dia eu olho e falo, era pra ser. Uhum. Era para ser, tava tudo certo, já tava escrito e tal. Mas, gente, o que, que é aquilo? Eu falo assim, realmente, como que eu não ia dá uma surtadinha não tinha como e, e não conseguia aí eu, eu chorava muito porque eu falava assim nossa eu queria mostrar tudo assim para os meus seguidores e eu não tinha forças força né? eu vejo você falando ah eu queria mostrar eu tinha uma... eu não conseguia eu, uhum. eu tinha eu tipo eu ficava deitada eu não eu me maquiava assim na força assim porque eu me for, me esforçava porque maquiagem é, tipo o um amor da minha vida mas não conseguia fazer nada, não tinha ânimo, eu só cuidava do Davi e, tipo, chorava muito. Uhum. E... É que você teve esse agravante, né? Porque além, além de ser o puerpero, que já é uma fase difícil, você tava no início da pandemia, onde todo mundo passou por um medo absurdo. Uhum. Mesmo quem não tava grávida, quem não tava, né, com um bebê recém-nascido. Imagina você que tava com tudo isso. Então, é muita coisa junto, né? Muita é. gente teve síndrome do pânico, muitas coisas... Pela pandemia em si, que dirá grave da puerpera. Então, é um, foi um, é um período bem difícil, né? Eu acho, que, acho que isso que acentuou ainda mais o seu puerpera ter sido difícil. Foi. E aí, foi tudo. Foi tipo uma avalanche. Aí, eu cheguei... É, quando eu cheguei no Brasil, foi uma coisa meio louca. Parecia que eu tava tendo paz, assim. Eu não consegui eu não conseguia olhar para minha mãe nos primeiros meses. Pegou um. Eu peguei um bode, eu falava assim, gente, tem que parar isso, pelo amor de Deus. A minha mãe chegava lá em casa, eu saía correndo. A, A Santinha, que ela me conhece desde os 17 anos. Hoje em dia ela cuida do meu baby comigo. Gente, os dois. Inclusive, eu sou apaixonada com ela. A Santa chegava e falava assim: você teve resgate! Quebrado. Você... Ela faltava chorar, olhava pra minha cara. Você teve... Porque você olha para sua mãe você quer sair correndo. Eu queria sair correndo. Não era tipo assim, ai, ah, queria sair correndo. Minha mãe... minha mãe chegou? Fala que eu tô tomando banho? Aí eu ia correndo tomar banho. Tipo qualquer coisa. Qualquer coisa. Eu pegava o Davi no colo. Não deixava minha mãe pegar o Davi no colo. Não deixava. Porque eu achava que minha mãe ia deixar ele cair, que minha mãe não tava preparada pra aquilo. Nossa, foi horrível. Foi horrível. <laughs> Aí depois, parece que eu... eu fui me acalmando. Entendi que aquilo que eu tive foi realmente um estresse estresse muito grande uhum. no momento que eu não poderia ter estresse muito grande. Então, quando você tem, acaba você tendo, tipo, quebra algumas coisas dentro de você. Sim, é como sim. se dessem alguns gatilhos e você começa a abrir coisas que você jamais achou que faria. Tipo, ah, ter pânico da minha mãe. Eu amei minha mãe a vida inteira, nunca tive problema com minha mãe. Uhum. Mas por conta disso, eu tomei pânico dela Durante um tempo, mãe. já passou. Ela chorou comigo, bichinha. bichinho. Ela falou assim: Tadinha. Mari, me perdoa. Será que um dia você vai me perdoar? Eu falei assim: Ai, mãe, porra, eu vou. não tô preparado pra isso agora. Eu falei pra ela. Mas eu me vou. dá um tempo. Me dá um tempo. E a mãe te ajudava? Então, a minha mãe, eu até já falei aqui, inclusive com ela no podcast, que eu chamava ela de vó de Instagram. <laughs> ela ficou puta. Né? Mas por quê? Ela é aquela mãe que vem, é aquela avó, né? Que vem. Faz fotos, faz stories, vai embora. Ela não me ajudava, sabe? Tipo, ela não vinha e trocava uma fralda, ou tipo, vai lá tomar um banho que eu fico com a sua filha. A minha mãe era a visita em casa. Então, tipo, ela vinha ver minha filha. Ai, tô morrendo de saudade da minha neta. Aí ela vinha, e aí, tipo, ela queria que eu fizesse café para ela. E o, mano pós-parto ali, sabe? Tipo, o dia que gente, eu cheguei eu tô na maternidade de porque eu vejo que mãe é assim mesmo. É, o dia que eu cheguei na maternidade, tipo, geral na minha casa feijoada, todo mundo foi embora e largou tudo lá pra guardar para arrumar e eu com o bebê eu não sabia nem o que fazer com a criança que dirá. entendeu? Então eu falei assim, gente, aí ficou um tempo nesse, nesse rolê até que um dia eu falei pra ela isso, você é de Instagram. É, <laughs> ah, Tadinha. Tadinha não vai ser. E aí tá ela, ela, falou que ela né fazia isso meio que tipo não querendo invadir meu espaço, não querendo tipo Ai, ah, fazer as coisas e tal. E eu falei, mas eu preciso de ajuda. E aí, a, aí ela mudou, né? Agora, tipo, troca frado na mudança, ela ficou com a minha filha pra eu fazer as coisas da mudança e tal. Mas precisou ter essa, essa conversa, essa lavação de roupa suja aí pra. <laughs> mas eu não peguei esse ranço, tipo, né? Era mais, tipo, ela não me ajudava, ela vinha visitar. Então eu ficava, tipo, só atrapalha, sabe? É, porque, na verdade, assim, você não teve uma coisa que foi traumática com ela. Sim. Então, não é... você sei meio que foi tudo bem só foram é, alguns incômodos é. pequenos que eu acho que é normal todo mundo que tem filho não tem como gente <laughs> mãe é chata eu, eu, e tem gente que passa pelo ranço durante <laughs> é, a gravidez sério. a gente é chata a gente virou pessoa chata Pensa assim, eu era super legal você era super legal virou mãe virou chata <laughs> não tem como não tem como eu e olha, vai ser a chata pros filhos não vai tem. ser a gente vai ser a, eu eu falo assim eu sou aquela mãe da Regina George mas eu sou chata, não tem como. Eu olho assim pra minha, pra minha sobrinha, eu falo assim: minha sobrinha me ama, mas eu falo assim: meu filho vai ter vergonha de mim em alguns momentos, e é normal. Aham. Uhum porque a faz gente, parte, a gente, a gente também teve, né e aí tem o um momento da adolescência que a gente não quer saber da mãe, depois a gente volta a ficar próximo, faz parte, só que a gente vai sofrer, né. É porque a gente começa a ficar detalhista né, eu acho que a mãe vai ficando mais chata, mais detalhista, a gente a, a gente começa, gente, a gente vira basicamente a gente examina cocô, a gente olha, a gente começa a ter experiência disso, então tipo assim você, acabou, a gente tem um glam, momento glam, mas você tem tantos momentos que você tem que estar uhum. tá ali ai, oh, teve 37 7,8, fe... anotar, sabe? A minha irmã, inclusive, ela anotava as mamadas no caderno. Não eu, eu, eu anotava já no caderno, não, no aplicativo. Uhum. E eu fiquei por meses. Aí teve um dia que eu falei assim: por que eu tô fazendo isso ainda, sabe? Tipo, que louca. No começo, tudo bem, você quer entender, né? O tempo que o bebê mama, mas, tipo assim, cara, meses. Aí teve um dia que eu falei assim: vou me libertar disso. Hoje eu não vou colocar. eu fiquei me coçando o dia inteiro. Aí eu falei: bom consegui sobreviver um dia, esqueci nem, nunca mais abri, mas eu fiquei meses, Maria, outro... O não, tempo não, não. de mamada foi nesse peito, foi... que orar Nossa, eu tô falando horrível. a gente vira a gente super, fica louca. super quantas contava, quantas fraldas. Fez cocô de, ai, tudo, a gente fica tipo, dormiu quantas horas? Sonequinha de quanto tempo. Agora a gente tipo assim, ah, dormiu de tarde, dormiu de manhã, não sei quanto tempo, não fico cronometrando, mas antes eu cronometrava tipo tudo. Louca. Mas talvez isso foi fácil para você, para mim que eu eu, eu, eu... Foi bem mais difícil. Eu não sei se você já era organizada, você era? É, eu era. Eu sempre fui bem organizada. Eu sempre fui, tipo, livre, sagitariana, tipo assim, falou: mais vamos viajar hoje pra Tóquio, vamos, pega uma roupa, enfio e, e vou embora. Não dá mais quando você vira mãe. Você Sim. tem que ter organização, você tem que ter rotina. A criança pede por rotina. Eu comecei a não ter rotina, né? Tanto que eu falo assim que eu me sinto um pouco pelo atraso de fala do meus filhos, do meu filho mais velho, mais novo, não. Ainda não a... tá na fase, né? Graças a Deus. Ele já começou, mamã, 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 eu falei, opa, esse não vai ter, não vai ter, não vou fazer, porque a gente se culpa, né? Eu me culpei uhum. muito pelo atraso de fala do Davi, por conta que ele não tinha rotina. Eu, tipo, ah, hoje vamos viajar pra São Paulo. E Calma. ele foi um bebê de pandemia também, né, Mari? E aí vamos tirar um pouco da sua culpa aí, ele não tinha convívio com as pessoas. Não. Eu acho que muitas crianças dessa mesma faixa etária do Davi, Estão passando ou passaram pela mesma coisa. E por isso, tipo, não teve contato com outras e pessoas, contato com outras crianças, máscara. Então, tipo, perdeu não só dessas crianças, mas acho que de várias faixas etárias, teve uma, uma perda muito grande por conta desses dois anos. Trancados é em casa, né? É verdade. A gente perdeu muita coisa, inclusive as crianças. As crianças acaba sentindo isso, porque a gente ficava muito de máscara, o tempo inteiro de máscara. Uhum. Ou então, é, por exemplo, os meus sobrinhos, que era quem poderia ajudar o Davi no, no desenvolver, porque a criança fica aquela coisa repetindo e tudo que a gente precisa muito disso para criança. Uhum. Quando a gente é pai de primeira viagem, a gente não fica tipo, água, água. ah. Uau. porque você fica tipo assim, ah, pega água, e fala tão rápido que a criança não, você tem que olhar para a cara do, pra... Pro rostinho do neném e deixar uhum. também outras crianças conviver porque é, é assim ele que a... aprende. É, ela aprende muito por observação, né? Aprende muito com outras crianças Exatamente. também. E aí você você fez um vídeo na internet falando dessa questão do atraso de fala. É, de uma desconfiança de autismo, TDAH e Foi. tudo, e vocês chegaram a um diagnóstico? Então, o diagnóstico do autismo só pode é, ser diagnosticado, eu acho que com dois a três anos, né? Hum. Ou mais. Tem criança que só consegue ser diagnosticada com quatro anos, depende muito. Porque atraso de fala é só uma das características, uhum. sabe? E foi aí que eu comecei a ficar um pouquinho mais ligadinha. Não por nada, porque o autismo ele muitas vezes nem interfere, tipo, em muitas coisas. E tem hoje em dia é, formas de você educar e ajudar a criança é, com autismo. Que é só uma uhum. condição que ela tá tendo ali. Uhum. É, de uma forma que ela vai desenvolver tanto que não vai nem parecer nada, assim. Parecer é que tem algo... níveis também, uhum. né? Tem tudo isso. Tem. Mas é, eu acho que uma... quando você soltou esse vídeo, eu tô com algo... Tem algumas amigas com crianças uhum. dessas, mais ou menos dessa uhum. faixa etária, e todas passando por isso, assim, fazendo exame, fazendo teste, né, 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 atrás de fala, fono. Porque realmente você vê que é muitas dessas crianças, lógico que não todas, mas estão tendo esse atraso de fala devido à pandemia, porque foi um período que todas ficaram em casa, trancadas, sem contato com criança, é, sem é. contato com ou sem essa interação, né? Enfim. É. Então, teve mas, muita criança assim. Eu acho, Fabi, que a gente passa por um processo quando a gente é mãe, que às vezes a gente quer tanto, a gente idealiza tantas coisas para os nossos filhos, que a gente não entende que às vezes alguma condição que ele tenha ou venha a ter conforme ele for crescendo, que a gente tá ali para ajudar, uhum. não para tipo assim, nossa, ele tem, eu vou te esconder ou não mostrar. A gente tá ali para buscar informação e trazer uma melhor qualidade de vida para criança, porque Sim. se a gente fica muito preocupada em não ter algo, tipo, no começo do Davi, eu ficava tipo, ele não tem, ele é perfeito, ele não Todas as crianças são perfeitas, todas as crianças são maravilhosas, só que às vezes ele tem uma condição que tá dificultando e você não tá ajudando da melhor forma. A culpa nunca vai ser da criança. Uhum. Nunca. Por isso que eu me cobro muito como mãe, porque eu falo assim: "Não, a culpa não é dele, ele não tem escolha, ele tipo assim, ele vai dormir, vai descansar." vai comer ele vai só fazer as coisas que ele tem que fazer ele não tem discernimento para escolher eu tenho um discernimento para escolher por ele então eu tenho que correr atrás das informações porque se caso ele tem alguma condição eu tenho que dar todo o apoio e o suporte para fazer ele desenvolver da maneira correta sim, ou da sim, melhor é. maneira que ele possa desenvolver e foi isso que eu comecei a correr atrás porque eu tinha muito é... eu era ignorante gente eu não sabia e aí, às vezes eu falava, gente, por que, que as pessoas estão falando isso? Aí eu comecei a correr atrás. E aí, quando eu levei no médico, ela começou a me pontuar algumas coisas e falar assim: Mari, isso pode, isso não pode, isso pode. Então, é, tava muito não pa palpável ainda. E aí, quando ele entrou na escolinha com a fono. Eles começaram a descartar, ele não chegou a fazer um exame neurológico. Uhum. Mas assim, eles começaram a descartar e falaram assim: Mari, ainda não dá. Mesmo se fizer o exame neurológico, não dá para diagnosticar agora. Uhum. E aí eles falaram que com cinco anos que ele poderia é, fazer exame para diagnosticar. E assim, a gente começou a estimular de várias formas. Sim. Porque às e vezes, escolinha a escolinha também ajuda muito, faz muita né? Diferença. E aí ele começou a falar. Aí ele começou a se desenvolver e foi aonde a gente começou a ver que realmente é, os estímulos corretos independente de qualquer coisa por isso que muitas pessoas e falam ah ele tem ele não tem TDAH ele tem ou não tem autismo assim eu não sei eu uhum. não sei mas ele tá desenvolvendo e tipo assim isso não deveria ser algo tão importante, importante assim claro que as pessoas têm atrás do conhecimento mas não para é, segmentar a criança ou falar assim ah ela não consegue isso por conta disso, não? E de, independente de se diagnosticar com autismo ou não, com TDAH ou não, tem que ir atrás do desenvolvimento, Exatamente. né, porque ela consegue se desenvolver, ela pode ter um atraso, isso, mas ela vai se desenvolver, né, então é só buscar a melhor maneira para desenvolver. E a gente tá falando de atraso de fala, mas assim, eu acho que a gente fala um pouco de tudo, a Gigi teve atraso no desenvolvimento, no engatinhar, no rolar e tal, eu comecei a perceber, olhando ou não tinha também experiência, mãe de primeira viagem, não tenho criança na família, Comecei a pesquisar, comecei a ver outras crianças da mesma faixa etária ou mais nova fazendo coisas que ela não fazia. Aí todo mundo, ah, mas é porque é preguiçosa. Ah, cada criança tem a, sua, tem a sua época de fazer as coisas. Tudo bem, tem essa questão: não tem que ser nossa, fez um mês, tem que fazer isso. Não, cada criança vai se desenvolver ali com de, é, com a sua, de acordo com a sua idade, mas tem um limite. Então, de tantos a tantos meses, ela tem que adquirir tal ganho, ela tem que engatinhar, ela tem que fazer isso. Sim. Então, você vai percebendo, aí eu fui percebendo esses atrasos, fui atrás de Físio, pra descobrir. No começo, eu também me culpei, por que, que eu não percebi isso antes, por que, que eu não, né, enfim. Só que depois a gente fala: não, peraí, vamos entender o que está acontecendo e vamos, daqui em diante, a gente vai ajudar para que ela consiga se desenvolver da melhor forma. E aí foi, foi um processo de fono, Físio e tudo. Aí chegamos a, bom, teve alta, chegou no momento que ela alcançou o marco que ela deveria alcançar. Beleza, agora a gente fica sempre de olho, acompanhando. Mas a gente chega nesse momento de, ah, eu não devia ter feito isso, eu podia ter feito mais, eu podia ter. Porque a gente não sabia, né? A gente fez o melhor que a gente podia e tá. Então, se a gente errou, a gente poderia ter feito mais, então, o que a gente pode fazer daqui em diante? Levar numa fono fazer isso, né? Então é a gente aprende também. Acho que os nossos filhos vêm para nos ensinar muita coisa Exatamente. também. Exatamente. E eu acho que nossos pais eles não tinham essa visão ou menos... nem tanta informação, né? Nem Mari? tanta informação. Nem... É também é. não dá para cobrar tanto deles porque a gente tem um, a gente é bombardeado de informação o tempo inteiro. Às vezes eu vejo assim, é como eu sou com os meus filhos. A minha mãe ela tinha cinco filhas e eu vejo assim que eu tive várias dificuldades que hoje eu acabo é, estudando mais para desenvolver em várias áreas e minha mãe ela acabava falando não a Mariana é assim, ela é preguiçosa porque a coisa mais fácil é você dar uma desculpa para o problema tipo uhum. ai, gente meu filho não tem nada não é que é alguma coisa séria não é tipo assim mas mesmo se fosse sabe uhum. isso que eu queria que as pessoas entendessem se for alguma coisa séria também você vai correr atrás do mesmo jeito a vida é isso a gente vai Resolvendo problemas, a gente vai melhorando, a gente vai crescendo, não dá pra gente pegar e falar, tá tudo perfeito. Ninguém nasce pronto, ninguém, uhum. não existe criança. E nenhuma mãe nasce pronta também. Não, pra e ser aí? mãe. Eu tive que. A minha mãe muitas vezes chegava pra mim e falava assim: eu tenho TDAH, e eu ainda posso. Eu sou. Eu sou hiperfocada no que eu gosto. O que eu não gosto, eu, tipo, eu literalmente muto. Tipo, uhum. Então eu não acabo não consumindo nada que eu não gosto. Se a coisa eu não gosta, eu deleto a minha vida, paro de seguir. E não faz falta, eu não vou lá de novo. É, eu deleto e muto, ou qualquer coisa desse tipo. E eu sou muito focada naquilo que eu gosto muito. E eu não conseguia estudar. Eu tinha pânico de escola, gente. Eu matava a aula pra ir pra. <laughs> o salão, gente, pro salão de beleza qualquer <laughs> lugar que falava salão de beleza, estou indo, deixava as contas tudo para minha mãe pagar, tudo certo mas eu não conseguia focar na escola. Eu via a professora olhando, e falava, gente, mas por que, que o cabelo dela tá com ponta dupla? Eu olhava só pra ponta dupla a aula inteira. Nossa uhum. senhora, eu preciso hidratar meu cabelo. Meu cabelo tá precisando de hidratar também. Eu era, tipo, isso super detalhista. Ah, eu... Nossa, se eu subisse a sobrancelha esquerda dela, ia ficar mais simétrica. Eu era, se... eu sempre uhum. fui muito focada em área estética. E aí minha mãe falava assim, para de ficar nos detalhes. Você tem que focar no... aqui na gramática e eu. Claro, gente tem que estudar. Pelo amor de Deus, eu, É, o não Davi, é não eu que... o Davi vendo isso falando assim, ó oh, minha mãe, mãe uhum. você não gostava que isso é importante você estudar, você, mas tem a forma certa. Hoje em dia eu tenho uma professora de inglês e ela ela sabe que eu tenho TDAH, então cada dia ela me dá um uma uma dica nova de eu conseguir desenvolver mais meu inglês. Então uhum. ela nunca chega com a mesma coisa ela sabe que eu tenho, ela fala assim, eu sei que você não vai prestar atenção, então, vou botar isso daqui, isso daqui, então uhum. ela sempre traz tem uma coisa formas, diferente. Tem formas, né, uhum. diferentes de, de prender a atenção ali Exatamente. e tudo, e também era isso, né, na época você não sabia, a sua mãe não sabia, então também não tinha como ir atrás e buscar, hoje é diferente, a gente tem mais informação para ir atrás e descobrir qual é a melhor forma de ajudar, caso, caso tenha, enfim. Mário, uma coisa que a gente não falou, mas que eu queria muito saber, a gente começou a falar um pouco antes de começar a gravação, é do parto. Você tinha falado até que você tinha vontade de ter um parto normal e acabou indo para uma cesárea. Como que foi para você o parto e como que foi o parto lá nos Estados Unidos, né? É. Que acabou sendo lá. <laughs> gente, foi, foi totalmente diferente do que eu planejei. Eu achava que eu ia ter parto normal. Então, eu idealizava muito o parto normal. Eu admiro hum. muito, assim. É, mas. Tinha várias regrinhas que eu comecei colocando na minha cabeça para parto normal também. Eu comecei a pesquisar e eu via, assim, ah, passou de 10, 12 horas, é, qualquer complicação que poderia dar no um bebê. Eu sempre fui muito detalhista, apesar de eu querer muito parto normal, eu sempre tive muito consciência da, tipo, meu sonho e, tipo, saúde do meu filho. Tipo, não uhum. posso... Ah, meu sonho vai sobre qualquer circunstância eu nunca pensei assim uhum. então eu queria muito ter o parto normal e aí, quando eu fui lá nos Estados Unidos eu falei cara ferrou porque eu amava minha médica que parto uhum. normal é, médica é... andam juntos basicamente eu não sei se você concorda com isso é acho que quando você já tem um médico de confiança você tem, é, é diferente né do que chegar num desconhecido são, são situações diferentes. E aí eu tinha todo aquele pensamento que eu ia ter com minha médica e tal. E aí eu cheguei lá nos Estados Unidos, aí estourou minha bolsa. Eu não marquei nada, estourou. Chegou e comecei a sentir dor. Só que é uma dor, assim, surreal. E na hora, a enfermeira chega e falou, você quer anestesia? Eu tava com um centímetro e meio de dilatação. Muitas pessoas falam que isso não tem nada a ver, você tomar anestesia antes. Eu acho que talvez não tenha mesmo, porque não faz sentido, assim. Uhum. Por que, que o, o corpo vai parar de dilatar, assim? É... Não, mas falam que tem. Eu não sei também. Eu também não é, sei. como leiga, mas falam que tem, assim. Que, às vezes tem que esperar um pouquinho, que pode acontecer de diminuir a dilatação, desacelerar, né, o processo de dilatação. Mas eu também... Não entendo dessas questões aí, aí já... Eu não também não sei. entendo, não entendo. Sei que é, às vezes eu vejo nos comentários o pessoal falando, não, Mari, não era pra você ter mesmo? Não era mesmo, isso com certeza, mas uh -huh. não era pra você ter porque minha mãe tomou anestesia assim que chegou e teve parto normal. Mas não foi o meu caso. Aí na hora que eu senti a dor, eu falei, pode vir anestesia, pelo amor de Deus. Eu tava, tipo, delirando já, ela veio com anestesia. E aí, o que que acontece? Eu fiquei 12 horas anestesiada. 10 horas, quase 12. Tipo assim... Foi o momento que eu cheguei. Aí quando eu, deu um limite de 11, 12 horas, assim, eu falei, eu, pelo amor de Deus, cesárea, pelo amor de Deus, meu filho tá, eu acho que meu filho tá sofrendo, eu comecei a entrar em paranoia. Uhum. E aí eu pedi cesária. Então, eu fiquei no trabalho de parto durante 12 horas sem dor, né? Porque. Anestesiada. Anestesiada. E aí depois eu fui pra uma cesárea de emergência. Entendi. E aí, o processo lá nos Estados Unidos, você chega no hospital lá. Um médico que você não conhece. Como que funciona? Porque eu não faço ideia. O que, que acontece? Eu acho que é muito parecido com o hospital aqui, o hospital público aqui. Uhum. Porque eu converso com várias pessoas que tiveram no hospital público e falo que é assim. Na verdade, você faz um acompanhamento, eu fiz um acompanhamento no final, e é uma. É, é um time de cinco médicos. E você tem cada vez. Consulta com, com, um ou com o que você quiser. São, digamos, os cinco plantonistas Sim. ali, né? Se eu for marcar Cisária, eu marco para o dia que o que eu quero tá de plantão. Uhum. E aí tá tudo certo. Se não, no caso, né, que eu... Vai na sorte. O que tiver de plantão me atende e eu tenho um parto com ele, então uhum. é muito parecido, é tipo um rodízio, né, aqui é, no Brasil é. tem isso também. Até em hospital particular aqui, se você for ter, tipo, no hospital, sem ser com o seu médico, né, a uhum. parte, é isso, você vai pegar o plantonista do dia e são aqueles médicos, não sei quantos, mas, que trabalham ali, então você também roda e pode acabar pegando cada, cada vez um médico diferente, né. E você, como que foi o seu parto? O meu foi cesárea, o meu foi agendada, ah. é... Eu não me imaginava tendo parto normal, eu não queria, eu. Medo da dor, enfim, N questões. E eu já sabia que eu queria ter cesárea. No, no, no início, eu não ia agendar, eu ia esperar, tipo, entrar em trabalho de parto e tal. Aí no final, foi chegando no final, eu já tava, tipo, Ai, não aguento mais e tal. E eu agendei. Uhum. E aí foi isso, assim, em si foi tranquilo, eu tive complicações depois, né? Que eu tive hemorragia no, no parto e tal. Teve hemorragia? Eu tive hemorragia. E, Como porque, assim, amiga? Porque oh. depois que nasce, tipo, o útero não contraiu durante lá mesmo o processo da, da, da cesárea. E aí eu perdi dois litros de sangue, e aí entrei no protocolo de hemorragia, tive que, Deus tive que ficar Zuz... na UTI, tive que ficar na UTI, tomar a bolsa de sangue, mas assim, vendo hoje de fora, eu falo, cara, foi realmente muito tenso tal. Hum. Na hora, o Leandro fala que foi muito tenso, mas para mim, que Você tava não ali. Não, eu, eu tava, eu, eu senti enjoada. E uhum. com muito sono, como se eu fosse desmaiar, assim, com muito, muito sono, muito cansada. Mas não foi um terror ali para mim na hora, porque eu tava ali, vi minha filha nascer, né? Você aí... tava vivendo um sonho ainda, então é... tava. Aí quando começou, que nem a ah, hemorragia, tipo, não é que eu senti nada de diferente, eu tava com, que que você tava com muito sono. É imagem. pela perda de sangue, né? Que vai... Eles vão limpando e uhum. vai tirando ali, aí eles vão conta... contando numa balança o sangue que vai perdendo. E aí, tipo assim, não é que eu, ah, eu senti algo de diferente. Eu já tava enjoada desde o começo ali do parto e fui ficando um pouco mais enjoada e fui ficando sonolenta, meio cansada, assim, porque a pressão caiu, né? Uhum. E mas assim, para mim era, tava ali, tava vendo e tal. Qual que foi a anestesia que você usou? Raque. A raque também, não sei e... Mas na verdade aí hoje assim depois a gente descobriu né era uma coisa que poderia ter acontecido inclusive no parto normal porque hum. a me... o meu útero estava muito distendido eu tinha muito líquido na placenta isso não não tinha nos Você nos, fez nos barrigão, ultrassons né? eu tava... no final ficou muito grande e nos últimos ultrassons não tinha dado nada que estava muito grande foi mais pro final que que aconteceu ali e poderia ter acontecido tipo não é uma coisa que nossa tinha como saber nada enfim aconteceu e, e aí como eu tava com muito líquido, né? Tipo, é como se uhum. enche uma bexiga, mu enche muito, ela uhum. tem dificuldade de voltar. Então foi meio que isso, o útero não teve força de contrair. Uhum. E aí por isso teve essa hemorragia, e aí teve que entrar com ocitocina, essas coisas, e tal. Enfim, mas deu tudo certo. Deu tudo certo, eu fiquei eu fiquei na UTI de observação, mas mais por eu tive que tomar bolsa de sangue. Aí, e Mas ficou quanto tempo? Um dia. Só ah, então 24 horas. Era, foi rápido. É, foi rápido. Fiquei 24 horas porque eu tomei a bolsa de sangue, subiu. Eles dão na veia, é. certinho, aí você subiu pro quarto. É, eu fiquei 24 horas, tomei a bolsa de sangue, aí eles fazem os exames, viram que a hemoglobina uhum. subiu de novo, né? E aí liberou pro quarto. Mas assim, eu tinha zero medo de cesárea. Tipo, ah, cesárea, de boa tal. E aí eu fiquei, tipo, putz, tipo, pode acontecer coisas em qualquer coisa. Sendo no qualquer normal, sendo coisa. na cesárea, enfim. Mas aí eu fiquei, tipo, tá vendo? Não tá nada sob o nosso controle, né? Não. É aí que a gente fala, eu tinha pensado que ia ser assim. Cheguei lá com tranquilidade. Começou tudo muito tranquilo. Mas, enfim, coisas podem acontecer. Eu tive cesárea, mas eu vou falar assim com toda sinceridade. Eu, por mais que todo mundo fale, Mariana... Não, eu tenho mais medo de, de cesárea do que parto normal. Porque na minha cabeça, o parto normal, tecnicamente, é pra ser natural. Uhum. Então, tipo, o assim, corpo, seu corpo, teoricamente, foi programado para isso. Né? Exatamente. Então, você chega lá, por mais que vai doer muito, assim... é Mas não é real, porque tanto que lá atrás, muitas mulheres não conseguiam ter parto normal. Uhum. Minha médica fala assim, que não tem nada a ver. Ela fala assim, Mariana, quem tem que ter parto normal ou cesárea e tem que acontecer alguma coisa, vai acontecer independente, se for no parto normal ou necessário, no vai acontecer. É, eu até pensei, ah, será que se eu tivesse tido um parto normal, isso não teria acontecido? E aí até conversando com alguns médicos, eu conversei, eles falaram, poderia ter acontecido do mesmo jeito, e talvez mesmo depois de nascer, você teria que ir pra uma cirurgia para estancar. Então, assim, não tem muito como saber, foi uma coisa que aconteceu, quer dizer que vai ser de novo no próximo parto? Não. Não. Pode ser que sim, pode ser que não, mas assim, no próximo parto, já vai ter um alerta que isso aconteceu num parto anterior. Então já fica um alerta, mas pode ser que não aconteça. Então, enfim, entre outras N situações que podem acontecer, né? Sim. E com o, com o Noah? Com o Noah foi muito tranquilo. E aí você foi decidiu muito. ter lá nos Estados Unidos de novo? Sim. O que, que acontece? Eu falei, votei aqui no Brasil. Aí um monte de gente me mandava mensagem, e minha família, pior do que mensagem de seguidor, porque seguidor sempre. Nossa, você teve um lá e não teve outro aqui. Vai ter outro aqui. Aí eles vão reclamar. Um vai reclamar uhum. que, na, que teve. É, tipo. Não precisa fa, é, diferença. Porque se ele não quiser morar lá, ele vai ter que abrir mão de, tipo, anyway, lá na frente, ele vai ter que falar assim. Ah, eu não quero ser americano, vou ter que pagar imposto só no Brasil. Ou, então ele vai ter que escolher a cidadania dele de todo jeito para não pagar imposto. E isso vai acontecer em algum momento. Uhum. Então, tipo, não é uma coisa tipo, ai, um benefício. Tipo assim, é se acontecer alguma coisa de guerra, alguma coisa assim. É, tem várias cidadanias, né, mas Sim. não é o caso que eu tava vivendo, né, mais ou menos, porque era... Uhum. Era Covid. <laughs> era Covid, né, era outra época. É, na outra época, mas assim... É... Mas foi mais porque, assim, ah, como o Davi teve, Exatamente, e... eu falei, Prumou ah, também. eu vou, não custa, eu já... já sei como que é, vai ser mais ou menos parecido, eu acho uhum. que vai ser melhor, porque eu vou saber exatamente como vai ser. O médico eu escolhi dessa vez, então eu programei eu escolhi um médico, eu marquei a data, tanto que os dois nasceram dia 5, eu falei, ah, eu vou botar no mesmo, gente, muito mãe tem criatividade, gente, eu falei, ah, eu vou colocar dia 5, porque, ó, é mais fácil pra eu lembrar, mãe é meio, cabe... tem muita coisa na cabeça, eu... é porque eu, às vezes, assim, a é minha parte, eu sou meio esquecida, aí eu falei, não, dia 5, os dois, pronto. Ia nascer uhum. dia 7. Eu, não. eu falei, ah, eu vou botar dia 7. falei, não, vamos botar dia 5, é mais fácil. Você marcou assim por causa de data ou não? Não, não. Não, eu marquei, eu já tava com 30, eu ia fazer 39. Pode marcar a partir de 39 aqui no Brasil, né? Pode ah. marcar pra nascer a partir de 39. 39 em um dia. Foi porque eu já tava aguentando mais mesmo. Você não escolheu data? Não, não escolhi data. Ah, coisa boa, porque eu falei assim: <laughs> dia 5, ótimo. Bom. Mas eu, eu era assim, ó: eu não queria que ela nascesse no feriado de finados, que é dia 1 de novembro, 1-2 de novembro, sei lá. Porque eu falei: ah, é ruim, né? É uma data, tipo, por mais que é feriado e tal. E nem no dia 31 de outubro, dia das bruxas, tipo, ah, eu sei que aqui no, no Brasil é meio que nada demais, mas você fala: meu ruim, né? Nascer é dia das bruxas, sei lá. E aí, meio que isso, mas assim, eu não escolhi a data, tipo, também se entrasse em trabalho de parte ia ser, né, mas eu não escolhi, aí eu escolhi, foi por isso, porque eu fazia 39 no dia 3, aí dia 4 era o dia seguinte, aí foi isso, Sim. dia 4. Mas eu acho que o segundo passo é sempre mais tranquilo, eu tenho isso é. na minha cabeça, né. Foi, vou, foi vou, mais pô, tranquilo, acho pô. que porque você já sabe o passo a passo, né, é. o que esperar. Exatamente. É não, Adeu. você sabe o que esperar. Eu escolhi o um médico primeiro, não foi o médico que eu escolhi, então foi um pouquinho diferente. Uhum. Mas assim, aqui no Brasil em termos de médicos, acompanhamento, ah, detalhes, gente, é muito diferente, tipo, nos Estados Unidos, eles não são tão detalhistas quanto a gente, tipo assim, em termos de a gente faz o ultrassom cada 15, 15 dias, aqui é lá é uma vez por mês mesmo, uhum. mesmo. E você não fica mandando mensagem pro seu médico, não de tem re... esse contato tão próximo, né? De jeito nenhum. O meu médico, ele falou exatamente isso. Olha, eu não te dou o meu telefone pessoal. Porque é o seguinte, semana que vem eu posso estar em Bahamas e com, curtindo com minha família. E eu, não, e eu não tenho o que fazer por você. Você vai pro hospital e o hospital vai te resolver sua vida. Eu não tenho o que fazer por você. Uhum. Então, tipo, eu entendo a lógica deles e tal. Faz sentido. Mas a gente às vezes precisa de um apoio emocional. Só isso. É, e aqui a gente tem esse... Os brasileiros já tem essa questão de ser mais próximo e tal. E aí a gente ter esse, esse contato com o médico mais próximo deixa a gente mais grávida mais tranquila, né? Você ficou com médico específico? Fiquei com médico específico, mas ele também não tinha essa questão do contato, não passava o contato, justamente por isso. Assim, ah, tinha o contato da clínica e ele falou: qualquer emergência, hospital, porque não tem como eu te resolver a distância. Mas hoje eu já vejo isso como uma, uma coisa que eu não quero pro segundo, sabe? Eu uhum. falo: não, eu quero ter essa proximidade, poder tirar dúvida, eu quero ter esse contato. Aquela, posso te indicar o médico? <laughs> Pode super. Não, a doutora parece... Camila, eu, se eu tivesse parto aqui é a no que Brasil. tá É. Ah, ela me falou, ela me falou. Ela dela. é maravilhosa. A Tatá que me indicou, então, no eu acompanhei com ela. Pense uma pessoa detalhista, você manda uma mensagem, ela te responde. Gente, o que, que é aquilo? Ela me acompanhou lá nos Estados Unidos. Só precisa ser atenção. Distância. Eu não tinha o apoio do meu médico, mas ela sempre. Eu, tipo, andei na Disney 4 quilômetros, grávida. Gravidíssima. 36 semanas andei 4 quilômetros, assim, aí chegou à noite, eu falei, gente, eu tô passando muito mal, aí minha irmã falou, claro, você não quis pegar o carrinho, eu falei, não precisava daquele carrinho, era 50 dólares, aí ela falou, Mariana, você, <laughs> você tá que grávida, vai você vai parir ali, eu falei, mas eu ia gastar 50 dólares, e eu ia deixar ele estacionado, e aí ela, ela brigou, assim, comigo e minha irmã, e a doutora Camila falou, Mariana, você tem que ficar de repouso, aí eu comecei a ficar de repouso, porque uhum. sou muito ativa, é difícil, eu, eu, eu senti assim, ao mesmo tempo que eu tava muito cansada no final, tava cansada de peso, de enfim, de tudo, mas a gente não quer ficar sem fazer nada, aí eu lembro, teve um dia que eu tava, eu queria arrumar a casa toda, não sei se você foi assim, é que você também tava fora, né, no, no, na reta final, mas tipo, eu queria deixar tudo, tudo milimetricamente arrumado, comecei a abrir armário que nunca mexia, para tirar as coisas de dentro, aí teve uma hora que eu tava subindo num, numa escada para mexer no armário, e meu marido falou assim, você não tá fazendo isso, né? grávida, subindo, eu falei, mas eu não, eu, eu não perdi o equilíbrio, eu tô ótima, a gente fica meio querendo fazer tudo, meio que, tipo, tudo bem, mas você tá grávida, fica, e isso me incomodava, tipo, às vezes eu queria pegar coisa e não podia pegar peso, né, porque não pode pegar peso, eu ficava, tipo, essa coisa de ter que depender Sim. de alguém para fazer as coisas, sabe, eu ficava, ah, é, me incomodava não, um e pouco. Eu e eu carregava daí, no segundo, tava nove me barriguda, Carregando o Davi, eu agachei assim, gente. Não recomendo, mas eu fiz o maior errado assim. Quando você tem outro filho, você acaba relaxando. Depois de dois dias, voltei para casa, eu agachei. Não peguei meu filho no colo, mas agachei para mostrar um o Assim, fiz assim. Com e a agachei. Cesárea, não pode. Tá? É, não pode, porque pontos e tudo. Mari, agora uma coisa assim, ó. Com a chegada da maternidade vem aquela, aquela famosa nasce uma mãe, nasce uma culpa e também vem uma pressão muito grande interna, nossa, como mãe. Mas acho que externa também de. É, principalmente você, mãe empresária, influenciadora. Então tem essa cobrança muito da internet de você não pode parar de trabalhar, você tem que estar 24 horas online, você tem que é, ser uma mãe presente, perfeita, isso e aquilo, aquilo outro. Como que você lida com essa pressão toda que vem, tanto interna como externa, né? Então, é, eu passei por uma dificuldade muito grande no começo. É, eu vi que você também passou por críticas assim uhum. com com a sua bebê. Eu passei por muitas críticas. Nossa, Davi era tudo. Esse da fala era um bem tranquilo que assim no final o pessoal que comentava tava mais com razão, mais preocupado do que de fato uma crítica. É que, às vezes quando vem um comentário dói, né? Mas eu... é, é porque, Fabi, assim meio que a gravidez inteira foi tranquila e chega o neném. Aí as pessoas começam a reparar tudo no seu filho, sabe? Tipo. Uhum. Coisas que. tão pequenas, tipo, a orelha do meu o filho, gente. Eu falava da orelha do meu filho, eu ficava, gente, o que, que tem na orelha dele? Não tem nada demais. Sim. E. Característica física. É um bebê, ele tem três meses. Ele. O que, que ele tem de errado, sabe? Uhum. Fisionomia. Então. Eu, no começo, eu entrei numa pira, né? Que eu di diria isso. Mas depois eu comecei a conseguir separar. Eu parei de me expor tanto por conta também uhum. deles. Eu me expunha muito, Fabi. Eu não sei se você lembra assim lá atrás, quando a gente se conheceu, tipo, no São João da Taia. Uhum. Eu mostrava tudo, tudo. Eu era muito mais assim, ah, de mostrar os detalhes. Quando eu tive os meninos, eu fiquei começando a ter questionamentos, falando assim: Bom, meu filho quer isso. Às vezes ele quer uma mãe presente. Eu preciso de deixar o celular um pouco de lado. É meu trabalho, é, mas eu tenho que saber dividir. Então demorei uhum. um pouco de tempo para conseguir dividir, sabe isso? Sim. Então eu me cobrei muito como mãe. Sim. Aquilo que você falou de não ter Alguém pra ajudar durante três meses, quando havia eu não tinha ninguém pra ajudar. Aí depois eu comecei a ter, tanto que a Santinha comenta comigo, ela falou, Mariana, você não tá fazendo nada demais, você dorme com os seus filhos, você faz tudo pros seus filhos, você cuida deles. Se você não dormisse, também não tem problema, isso não tem. É te que faz, a gente né? sempre mais acha que menos. a gente deveria fazer mais, poderia estar mais presente, né? Exatamente. Ah, por que, que eu não tô aqui agora com meu filho? Não, mas vai ter momentos da vida dele que ele não vai estar tá com você, ele vai precisar de ter autonomia. A gente tem aquela coisa de dificuldade. De... De cortar o umbigo. Uhum. A gente não corta o umbigo, sabe? A gente quer estar é. tá com eles, a gente sempre. quer. Sempre, a gente quer estar tá sempre ali, vendo tudo, fazendo tudo, né? Exatamente, é. e, e às vezes é preciso um pouquinho de ausência para ele aprender a se virar sozinho. Uhum. O meu filho, depois que ele foi pra escola, ele virou outra criança, Fabi. Ele hoje em dia ele é muito mais independente. Meu filho, tudo eu dava na mão. Ele não precisava falar que tava com fome, com vontade de ir no banheiro. Ele só. Hum", eu já. Isso, uhum. você tá entendendo? Então eu estava criando uma coisa ruim para ele, querendo proteger Sim. demais, até a, a proteção em excesso não é boa. Então Sim. eu me cobrei e eu passei por essa transição. Eu acredito que você deve, deve estar passando ou passou em algum momento, uhum. porque eu demorei um pouco para conseguir sair dessa. Desse redemoinho, porque a gente na maternidade tem vários redemoinhos, a gente vai andando aí encontra um, uhum. e a gente tem que sair e aprendendo e aprender a lidar com a criança também. Com... E tirar um pouco desses pesos, né? Porque assim, eu é... eu, eu também tive muito isso de. Eu vou deixar ela com alguém. Até os quatro meses eu não tinha com quem deixar ela. Então, assim, né? Nessa questão de rede de apoio e tudo. E aí eu ficava assim, ai, mas eu que tinha que estar com ela. Mas eu preciso trabalhar, né? A gente não pode parar de trabalhar. Então, como que eu vou trabalhar e ficar com ela? Então, a gente fica nessa essa culpa eterna. Eu acho que muitas mães que estão nos acompanhando aí, acho que se identificam. É, e lógico, eu, eu, assim, você também, a gente tem um privilégio de ter uma rede de apoio, de ter uma condição também, de ter alguém para ajudar ou de pôr na escolinha. Tem muitas mães que. Desde os três meses, quatro meses, acaba a licença maternidade, volta a trabalhar e vai acabar ficando mais ausente e faz parte, porque ela precisa trabalhar pra, né cuidar da casa, cuidar da criança, mas vem essa culpa, vem essa, esse peso. E eu acho que a gente, como mães, né, que você falou, a gente não consegue cortar o cordão, e às vezes a gente não consegue pedir ajuda. A gente não consegue contar com uma rede de apoio, às vezes a gente não tem mesmo, as mães solos aí. Eu admiro muito que, com não sei como dar conta, porque. A gente, com rede de apoio já é difícil, mas às vezes a gente tem essa rede de apoio e a gente quer dar conta de tudo, quer fazer tudo, porque a gente acha que se não fizer, enfim, a gente não, não tá sendo a melhor mãe possível. Exatamente. E não, a gente pode ter essa rede de apoio, seja a escola, seja é, os nossos maridos, né? Os pais, enfim, os avós ou outras pessoas que a gente coloca ali para nos ajudar para dividir, para tirar um pouco esse peso das nossas costas, porque é muita coisa, né? Exatamente. Na maternidade a gente tem que lidar com, com muita coisa. E aí, gente, inclusive eu queria falar com vocês disso, porque eu acho que buscar formas de aliviar um pouco esse peso, essa carga que a gente carrega durante a maternidade, é, é sempre válido, né? É sempre válido assim, mesmo que, lógico, a gente vai aliviar um pouquinho desse peso, porque sempre vai existir ali um peso, uma culpa e a gente carrega várias mochilinhas ali. Mas eu acho que tudo que a gente faz para aliviar de alguma forma. É, pensando no futuro, pensando nos nossos filhos, é, é válido, né? E por isso que eu tô aqui pra falar hoje de Asus Seguros, gente, que é o patrocinador desse episódio aqui. E pra quem não conhece, gente, a Asus Seguros, ela tem seguro de vida, tem pra doenças graves e invalidez. E tudo isso sem burocracia e com preço justo. E quando eu falo preço justo, vocês não estão entendendo, gente. Eu vou dar um spoilerzinho pra vocês aqui, Tá? Tem seguros a partir de R$ reais. Se você não tá acreditando, eu tô falando sério. Se você não tá acreditando, eu vou deixar o link aqui na descrição, o QR Code aqui na tela para quem está nos assistindo. Entra lá nesse link e vai fazer a sua simulação de seguro para você ver como que ficaria para você. Porque é uma forma de você estar tá pensando no seu futuro, no futuro dos seus filhos e querendo ou não é uma forma de tirar um pouco essa carga que a gente carrega ficar um pouco mais despreocupada, né? Lógico que a gente tem mil coisas para pensar, mas é uma coisa que já vai nos deixar mais aliviado pensando no futuro. É, eu e o Leandro a gente conversa muito sobre o futuro da Gigi, né? O Leandro ele é muito focado em investimentos, então a gente fica pensando o que a gente quer guardar para ela, pensar, investir, né? A gente fica falando muito disso e, e, e essa questão do seguro também é isso, é pensar para ela um futuro, para ela e então a gente se preocupa muito assim, com ela, né? É, é uma coisa que eu acho que só depois que a gente vira mãe, que Exatamente. a gente tem. Eu já tinha, lógico, sempre tive uma preocupação com o futuro, de me prevenir, de guardar. Mas eu acho que depois que a gente vira mãe, não é só o nosso futuro, né? É o futuro deles, dos nossos hum. filhos. Então, é, ter essa ajuda sempre vai aliviar um pouco a nossa cabeça, a nossa mente, é. o peso que a gente carrega e tudo. Exatamente. Eu com os meninos a mesma coisa. Foi um dos motivos que eu falei assim, quero dar tudo igual. Vamos uhum. fazer tudo igual é. para os dois. Foi um dos motivos que eu falei com você porque eu falo assim, poxa, vou fazer uma, vamos supor, uma poupança ou o que seja, assim, guardar uhum. algum dinheiro ou para um vai fazer para o outro. É. Né? é, a gente quer fazer para os dois. E também é, uma coisa que sobre aquilo que a gente estava conversando da maternidade o pai preocupar hoje em dia mais com a questão de estar tá presente é muito importante sim não ser só uma carga da mãe né exatamente talvez essa carga que as mães tenham é porque por muito tempo o pessoal colocou tudo na conta das mulheres ah, uhum. O menino tá, tá mal criado, é culpa da mãe, uhum. é tudo culpa da mãe. Por isso que a gente sente tão culpado, porque a gente tem medo de como a sociedade vai reagir perante tudo isso. A gente fala assim: nossa, meu filho fez tal coisa, nossa, vai falar assim, a mãe que. E não não é exatamente isso. O Rude conversa muito comigo sobre isso e ele uhum. fala: é, tem que tirar um pouquinho sua carga, tem que tirar. Ele várias coisas, assim, como trocar fralda, levar pra escola, ele ele faz assim tranquilamente uhum. e a gente conversa e ele fala assim eu não tô te ajudando eu tô fazendo só a minha parte exato é que, que a gente fala muito né de rede de apoio tudo mas o pai né é, ele não é uma ajuda ele é o pai ele tem que fazer a função dele ele não tem que ser a ajuda para mãe ele tem que fazer a função dele de educar, de trocar fralda, de fazer o que tiver que fazer, né? Exatamente. Infelizmente a gente sabe que é, não é a realidade da grande maioria, né? Exatamente. Que, o, que os nossos maridos que fazem, e né? Os maridos fazem são uma exceção aí de, de muita gente. Mas eu acho que a gente, aos poucos, tá virando essa chavinha, né? Então, Porque se a gente for pensar lá atrás, os nossos pais. Era muito assim: o homem é o provedor da casa e a mulher cuida dos filhos, né? A gente vem dessa cultura. De antigamente, assim, hoje já não é assim. Os dois trabalham, os dois né, têm as suas funções ali. Claro que nada impede de um uhum. ou outro. E, e hoje, assim, tanto a mãe quanto o pai podem ficar em casa e cuidar da criança... Mas hoje a gente já tem mais essa divisão de tarefas e isso se inclui na maternidade. O pai, se ele decidiu ser pai, ele tem que fazer, cumprir com o seu papel ali, assim como a gente tem que cumprir com o nosso. Meu pai fala que queria ter 10 filhos. Eu, eu falo assim, porque você não trocou nenhuma fralda. E ele não trocava fralda. Eu falei, é porque você não trocou uma fralda. Se você trocasse fralda, eu duvido. Fralda é tipo assim, brincando, é, porque um exemplo, fralda é o menor né? dos problemas. É, é... Assim... O meu pai é impressionante, ele é super assim paisão e tal, mas não era aquela coisa de ah, trocar a trocar fralda, levar para escola, tá no, uhum. na rotina. Que a, o que é o difícil é a rotina. Uhum. É, tipo assim, você trocar a fralda um dia, você cuidar um dia, é super tranquilo. Uhum. Agora todos os dias a rotina, não esquecer o, é, o horário da escola, o horário da mamada, como que é, fez a, a mochilinha, não esqueceu os detalhes. Então, a rotina é o mais pesado. E assim, Sim. nem de longe, gente, trabalhar fora. Antigamente, que as mulheres cuidavam de casa e o homem trabalhava. E eu falo assim, gente, era muito injusto para as mulheres. Porque eu falo assim: ah, você cuida das crianças e da casa inteira e ele sai para trabalhar. Uhum. Só para trabalhar. Gente, cuidar da casa e cuidar da, das crianças é a parte mais difícil. É a parte mais difícil. E aí as pessoas ficam, ai, ah, você só fica em casa com os filhos? Tipo, como uhum. você Só? Oi? Faz muito mais do que se saísse para trabalhar, porque é muita coisa. Exatamente. Tem um dia da semana que eu sempre tiro para ficar com os meninos, e aí eu faço toda a rotina com eles e tudo. Uhum. E eu falo, gente, eu posso ter 30 reuniões no dia. É muito mais tranquilo, porque a criança ela demanda de você o tempo inteiro uhum. a sua atenção. Não é ficar, tipo assim, ah. no telefone com eles. Não, eu falo assim, não, gente, o telefone aqui, eu uhum. pego raramente e vou ter a rotina deles. Uhum. Gente, é até, Uma coisa até que eu falei com a minha mãe, assim, ela falava: Não, você não me responde e tal. Eu falava, eu sempre fui uma pessoa que respondia rápido, muito rápido, o WhatsApp. E eu falo, não dá. Tipo assim, eu tô cuidando da Gigi, agora ela tá numa fase começando a andar, segurando nas coisas. É 24 horas do lado, porque toda hora cai, bate, não sei o quê, então você tem que estar tá ali. E aí, eu não consigo estar tá ali mexendo no celular, você não hum. consegue, você tem que estar tá focado no que você tá fazendo. Então, você fica ali, tal, cercando, e, e aí ela fala isso. Você não me responde, eu falo, se, se é urgente, liga, porque eu não tô 24 horas no celular, eu tô ali. Quando eu tô trabalhando, tudo bem, eu tô ali, tô no computador, mas tem horas que eu, tipo, largo tudo ou até às vezes consegue fazer uma coisa, mas depende da situação, né? Com então certeza. a gente acaba tendo que focar. A gente falou um pouco de pressão, mas eu queria também falar de outra questão envolvendo isso, né? Que é as mudanças do nosso corpo. A gente passa pela gravidez e depois pós-parto, amamentação, o corpo muda. Como que você lidou com essas mudanças? Eu tive duas fases, assim, a do Davi e a do Noah. Uhum. É, com o Davi, eu tive muita pressão. E porque a gente começa a acompanhar muitas mães. E a gente, poxa, tem três meses, ela já voltou, ela tá com o corpo normal. E a gente começa a se comparar. E não é uma comparação saudável, sabe? Uhum. E eu sentia isso, eu tinha pressões e pressões assim na minha cabeça. E eu queria me sentir bem com o meu corpo. E eu sempre tive. Complexos é, com o meu corpo e dificuldades de aceitar o meu corpo de várias formas. Uhum. Eu sempre me achei assim é muito pequenininha, e aí eu sentia que eu qualquer roupa não vestia bem, aí eu queria estar tá sempre muito magra, que me deixava com os braços mais longos. Então, o meu corpo eu nunca me sentia muito confortável com ele. E aí eu comecei a entrar em pressões na minha cabeça do Davi e querer, tipo, emagrecer muito. É, uhum. Cumprir metas tipo, exorbitantes, sendo que, tipo, gente, eu acabei de ter um filho. Uhum. E. É, por quê? Por que eu tô fazendo isso? E você entra num um questionamento e ao mesmo tempo você continua fazendo a mesma coisa. Porque o seu cérebro não tá preparado para aquilo que você quer. Então você tem que treinar muito ele para ele começar. A reagir conforme você espera. Então, eu queria muito me sentir bem com o meu corpo. Então, eu comia é, só, é, por exemplo, macaxeira, tipo, comidas. Eu não deixava de comer carbo, senão não, eu sentia que eu não produzia tão uhum. bem o leite. Então, eu comia direitinho. E aí, eu comecei a emagrecer muito, porque eu comia regrado, direitinho, mas regrado, tipo, ovo, bastante ovo e tal. E aí, eu emagreci. Assim, me sentir bem com o meu corpo, comecei a me sentir bem. Só que o corpo, mesmo você emagrecendo, ele não é mais o mesmo. Não é mais o mesmo. Muda alguma coisa ali, muda muito, não né? Não dá pra explicar. Parece que a estrutura já não é mais a mesma. A pele não é mais a mesma. Exatamente. A barriga não é mais a mesma. Tem uma série de coisas que influencia. E assim, pra quem tem esse complexo com o corpo, é muito difícil. É muito difícil, porque a gente fica no detalhe, então você tem que treinar muito sua mente. O Noah. Eu fiz, eu fiz uma série de coisas diferentes. Porque quando eu tive o Noah, eu e meu marido, a gente conversou e não ter mais filhos. A gente falou ah, não vamos ter mais. Não é uma coisa certa sobre não uhum. ter. Então eu até falo assim, ah, eu quero ter, eu quero ter. Mas pela vida que eu levo, eu me questiono muito se eu tenho condições assim, tenho condições financeiras para ter outro filho, tenho, tenho condições financeiras para ter outro filho, mas eu tenho condições, é, por exemplo, de estar com, com os meus de filhos, tempo, de dar uma qualidade de, de tempo, uhum. de, então você não tem só aquele que... a questão financeira para os seus filhos, você tem outros tipos de que... questões uhum. e foi o que aconteceu com o Noah, Aí eu falei, ah, eu não vou, eu não vou ter mais filho, foi uma das coisas que a gente tinha decidido que, assim Tá em aberto, gente. eu Não tem como. Não é uma certeza. Não né? é uma isso certeza. Pode acontecer. Aí eu falei pra ele: eu tinha um sonho lá atrás de colocar silicone, porque meu peito caiu, assim, bastante. E aí eu falei: depois que o Noah desmamasse, eu vou colocar silicone. Eu já tinha isso na minha cabeça. Uhum. E aí, quando o Noah, o Noah teve bronquiolite, ele não conseguia mais mamar. Ele teve bronquiolite, ele tinha três meses. E aí ele não conseguia, porque. Na época que a gente foi para o hospital, ele tinha dificuldade, né? Porque tá tudo entupidinho. Tudo entupido, é. Então ele tinha que fazer muita força e não conseguia mais amamentar ele direito. E foi aí que ele começou a desmamar. Aí com cinco meses ele já não tava mamando quase nada. E aí, com seis meses, eu coloquei silicone. Aí coloquei silicone, aí eu falei, ah, sabe uma coisa? Eu vou fazer lipo na minha barriga, porque eu quero tirar, tipo, essa gordurinha. Porque, por mais magrinha, eu sempre fui muito magra. Uhum. Eu sempre tive, tipo, uma gordurinha que me incomodava. E aqui atrás também. Aí eu falava, ah, eu vou tirar. Aí foi isso que eu fiz. Tipo, eu tirei, que não deixa de ser uma cobrança Sim. e uma. Como que fala? Você se rende. Cê, cê, não é que seja ruim, gente. Eu não sei explicar. Você acaba não se sentindo confortável com o seu corpo e você busca recursos. E graças a Deus, assim, tem alguns recursos hoje em dia, e hoje em dia eu tô me sentindo melhor com o meu corpo. Mesmo assim, me cobro muito. Mas, Fabi, hum. eu sempre fui assim com o meu corpo. Desde antes. Desde e antes. aí, você acha que ter passado por essas mudanças na gravidez te fez não te reconhecer? Porque muita gente passa por essa questão de ai, ah, não estou me reconhecendo, né? Na maternidade. Porque a gente perde aquela pessoa que a gente era antes. Sim. De corpo, mas de outras questões também, né? A gente muda muito com a maternidade. Até as roupas, a gente não consegue se identificar mais com as roupas. A é. gente olha para o armário. hoje em dia eu olho para o meu armário e falo, meu Deus, o que, que é isso? Não, não consigo usar isso mais. E é, é uma questão muito mais é, que você mudou a cabeça. Uhum. Eu não, não sei. Explicar isso. Parece que seu corpo passou por uma transição e você nunca mais vai ser aquela pessoa que você era. Eu não, é, não sei explicar. A gente até falam assim: que quando a gente, o puerpério e tudo, é um período de luto pela pessoa que a gente era antes. Porque é. A gente começa realmente a se dar conta, porque na gravidez a gente fica naquele, ai, ah, tudo vai mudar, mas a gente não tem essa noção. E aí, quando nasce, começa você começa a viver ali tudo isso, você começa a ter essa noção de que aquela pessoa que existia antes, ou aquele casal, a vida que você levava antes, não existe mais. Não que você, né, a gente fala, ai, ah, gente, meu Deus, nunca mais vai fazer nada? Não, não é isso. Mas sempre vai ser diferente. Então você, não é que, ai, ah, um dia vai pegar do nada e viajar? Vai. vai. Mas vai ser diferente, a sua preocupação vai ser outra, você vai. não vai ter a tranquilidade que você tinha antes. Sim. Então sempre vai ter aquela Questão. Então, o corpo muda, as nossas prioridades mudam. Uhum. Então, às vezes, eu pensava de uma forma de, ah, eu quero isso, isso, isso. Hoje eu penso, não, pera, e pra minha filha? Isso. Então, a gente muda muitas questões. Então, falam isso, que o peripério também é um período de luto uhum. pela pessoa que a gente foi. Porque quando a gente fala, ah, e se reencontrar, não é se reencontrar, não. a gente não vai voltar a ser Nunca quem a gente mais. era. É se redescobrir, né? É exatamente. É descobrir a nossa nova versão, nosso novo corpo, tudo. Exatamente. Antes, quando eu não tinha filho eu pensava completamente diferente eu com meu corpo eu sempre fui exigente mas depois que eu tive filho é, eu passei por aquela coisa de não me sentir é, parte de algo de não me sentir é porque tudo muda gente é, é. muito complicado assim eu explicar isso quando eu tive o Davi é, tudo mudou para mim as, uhum. as amizades tem pessoas assim que você acaba sentindo falta, mas a pessoa já não é não encaixa, não encaixa no seu dia a dia mas, e nem te chama mais. Assim, no começo eu falava assim, mas por que que as pessoas não me chamam mais? Mas por quê? Porque tem uma maternidade solitária, assim, gente, sim, gente, que as pessoas olham para você e te classificam como mãe e fala assim, ah, ela não é legal para fazer, ela não... E se você não faz determinada coisa, você é chata, você não é legal e tipo assim, e, e de certa forma a gente começa a ficar muito mais criteriosa e uhum. é difícil. A gente aceitar certas coisas, porque a gente quer segurança, a gente quer que nosso filho esteja tranquilo. Então, a gente começa a ter mais limites. E eu, você começa a descobrir que o limite é bom. Uhum. Porque quando você tem filho, o filho vai lá e te pega e te dá uma marretada na cabeça, você não quer sentir marretada na cabeça. Uhum. Você não quer. Tem que ter limite. Uhum. Não é, é tipo educação positiva, eu adoro ver. Gente, educação positiva não é você chegar e falar assim: filhinho, você quer tomar remédio? Ai, você não quer? Não, não tem problema, não toma, não. Educação positiva é você chegar: filho, você vai tomar remédio. Você quer tomar sozinho ou você quer que a mamãe te segure? Uhum. Tem essas duas opções. Ah, você quer tomar sozinho? Então vem cá, senta no colinho da mamãe. Mamãe vai. Como que você quer? Quer uma aguinha? Eu deixo uma aguinha aqui do lado. Você quer um suquinho? Então, educação positiva é você dar escolhas, mas ele tem que entender que em certos momentos eles vão ter que passar por aquilo. Sim. Não tem como. A gente tem que passar. Então, não é questão de você fazer uma coisa para agradar, é você fazer de uma forma legal, você mostrar pro seu filho que sim dá pra você fazer uma boa, e tá tudo bem também se ele tiver estressado no dia e quiser fazer na birra vai ter que ser na birra, vai, vai fazer a birra lá e é tranquilo, eu vi esses dias uma mãe que ela fala sobre educação positiva, até eu vou mostrar pra você depois aqui no TikTok e ela é super assim, maravilhosa, eu amo ela <laughs> te mostrar assim, aquelas assim, inspiração de vida inspiração <laughs> E ela falando que ela é super pró à educação positiva, só que ela ia tirar sangue da filha dela, tinha que tirar. E ela tava preparando, porque a gente faz todo um preparo, vou dar remédio, eu sempre umas três horas, ó, oh, filho, daqui a pouco, a hum. mamãe vai te dar remédio. Você vai conversando com a criança, explicando pra ele entender o contexto, por que, que ele tá tomando remédio, para ele ter consciência das coisas, né? Pra ele ter consciência hum. que o remédio é pra curar aquilo que ele tá sentindo. E aí ela falando que explicando e tal, e chegou no dia, a filha dela fez uma birra assim ela falou assim se jogar no chão que ela não sabia o que fazia mais e ela falou assim eu te ela chorando falou que teve que segurar a filha que ela não queria segurar mas tem momentos que não tem como não tem momentos que não tem não como. não tem o que você e não fazer tem, como... tem coisas que assim por mais que a gente fala que a criança entende muita coisa e é importante a gente conversar e explicar tem coisas que as crianças não vão entender Não. por exemplo tem que tomar tudo bem uma hora ela vai entender que o remédio vai ajudar tal mas ela tem hora que ela simplesmente não quer e não quer e é isso e aí Vai ter que fazer, vai ter que. E aí é você ter a questão do positivo você dá escolhas tal, Exatamente. vai ter que tomar, vai ter que tomar, e aí depois você saber acolher, olha, eu sei que você ficou chateada, que você não queria tomar, mas precisa tomar e explicar. Exatamente. Mas tem coisa que assim, a gente não vai deixar de fazer, a criança não quer tomar remédio, ah, não vai Exatamente. tomar remédio. Exatamente. Não, claro que tem coisas que não são necessárias, vamos supor, eu amo roupa de super-herói, gente. <laughs> que que é isso? Eu sou aquela mãe que eu quero vestir o filho de super-herói, o meu sobrinho dava, nosso Toninho, o meu sobrinho, ele me realizou todos os meus sonhos de princesa, porque ele vestia as roupas de super-herói. Super-herói, eu amo. Comprei do Capitão América pro Davi. Cara, eu já tolei ele de todas as formas. Filho, por favor, olha que lindo. Olha o Capitão América <laughs> na televisão. Gente, eu fiz de todas as Ele não hum. quer. A, a fantasia tá lá na esperança de um dia ser vestido. De um dia ser usado. Mas eu tenho Noah, que ainda ainda vou falar assim: Filho, ainda olha tem assim as o esperan... Capitão América. Lindo, maravilhoso. Vai ser eu com a Gigi as princesas, né? Tipo filha, a gente tenta até, tipo assim, porque eu acho lindo, Você não quer também a gente passa. Eu mas... vi esses dias é. vocês quatro vestidos iguais de, de terno, uh -huh. né? <laughs> não, eu, aquele dia, tipo assim foi muito, foi muita doação, gente eu convenci o Davi, assim tranquilamente, a gente primeiro, ele, é porque o Davi toda aquela aquela <laughs> circunstância, ele não gosta de golar Aí tá, eu coloquei, deixei a golinha super fechada e tal. Aí depois eu convenci, eu falei: olha, filho, deixa eu falar. A gente vai tirar umas fotinhas pra mamãe. Vou fechar sua golinha. Ele fez, tipo, dois briguei. Eu briguinha, falou: não, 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 não. Eu falei, por favor, pra mamãe e tal. Aí ele falou. Aí ele pegou e deixou. Ele, tá bom. Eu falei, eu falei tá tudo bem? Ele, tudo bem? Ele, tudo bem. Me abraçou. Aí eu falei, tá bom. Então ele deixou. <laughs> então tá de bom. Mas a gente tenta convencer, assim, uhum. algumas coisas. Mas daí eu sei que quando ele for crescendo, ele vai ter as vontades dele. Uhum. Tipo assim, não tem o que eu fazer. Mas coisas que são necessárias, eu não adianto. Eu sou, assim, filho. Tem que fazer. É o que, é que o pessoal fala, né? De tipo, por exemplo. Ai, ah, você, você vai e quer colocar calça azul. E a criança, não quero, não quero. Quero colocar verde. Vale né, a briga, a insistência, é uma coisa boba. Agora, tem que tomar remédio, tem que tem tomar, que tomar remédio, remédio, tem que ir pra escola, tem que ir pra escola. Então, tem coisas que você, tipo, não vale a, a situação e tem coisas que não. A criança tem que entender que aquilo é preciso, é, é limite, Exato. né? Até porque ela começa a entender que você não tá ali para implicar, você tá ali para ser uma pessoa de apoio, pra ajudar, para entender e não para tipo, causar mais é, estresse. Isso é, gera uma... Uma relação de confiança, que seu filho começa a sentir. Porque a criança sabe. Se você começar a implicar e ficar, tipo, não, você vai fazer isso porque sim, a criança vai falar assim: ai, minha mãe, ela faz isso de propósito, ela implica e tal. Não, se você, se ela vê, porque os fatos contrafatos no argumento né uhum. se ela vê que você tá ali para ajudar e que você tá fazendo para bem ela sente e aí as coisas vão fluindo melhor e outra coisa também é não ser não falar uma coisa e não fazer né uhum. ai ah, é prometer uma coisa para a criança e não cumprir falar que se ela fizer isso vai acontecer tal coisa e não cumprir porque aí ela começa a entender que a sua palavra não é, não é de verdade né em tudo que você fala uhum. vai acontecer então se você fala que vai fazer tal coisa você tem que depois fazer aquilo que você Exatamente. se comprometeu a fazer agora eu vou fazer uma pergunta para você sobre uhum. doce como que você é com o doce? Ah, eu, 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 saber. eu, é, eu não, com a, Gigi. Com a Gigi. Ah, não, ela ainda não entrou na fase que pode, né? Então... Ah, você vai esperar dois, dois Os anos? Os dois anos, vou esperar. Eu é que também tá com dois, né? Não, tô... não, mas eu vou te explicar o porquê. O que que acontece? Eu, com o Davi, eu esperei até um ano eu, eu dar açúcar para ele. Gente, lá em casa, é uma criançada e eles, assim, é chocolate o dia inteiro, é a coisa, foi a coisa mais difícil para mim. E tem, é comprovado, né? Que açúcar não faz bem então, hum. e tudo mais. Mas é aquela coisa. Eu coloco limite, mas é, foi difícil para mim. Foi difícil. Então, como a gente não tem... Falam que quando você tem o segundo filho, vai ser mais difícil. Porque aí ele vai ver o primeiro comendo. Tipo, como que eu não posso comer, né? Mas com a Gigi, eu vou segurar até os dois ali. Porque eu sou muito viciada em doce. E eu sei o quanto isso me faz mal, sabe? Então, eu quero evitar o máximo ali, enquanto der para segurar. Eu sei que tem uma hora que não dá mais, né? A criança começa a ir pra festinha disso, tipo assim, tem uma hora que não tem como se segurar mais. Mas o quanto der para segurar ali, pelo menos até os dois, eu quero quero segurar. E é. aí você fica escutando a família falando assim, ai, porque quando tiver... Eu falo, não vai dar até os dois anos. Minha mãe tem uma dessas de ficar falando, ai não, quando viajar comigo eu vou dar sorvete. Aí eu falei, tá, mas você mesmo me falou várias vezes que o açúcar faz mal. Né? Minha mãe hoje tem essa consciência. Então, Pra que fazer isso com uma criança? Ai, ai, a pessoa ficar. É muito difícil, gente. É. É muito... Por exemplo, eu viajei com ele com um ano pra Disney. Cara, eu dei um sorvete do Mickey. Eu não dei conta. Ele vendo a gente comendo e ele pedindo, eu, eu falei: ai, meu Deus! Ah. Não consegui. É difícil. Não consegui. Ah, eu vou tentar segurar o máximo. Ah, eu acho que você vai conseguir. É, o prim... agora o segundo filho já é outra questão, né? Porque aí, quando é. tiver com já comendo, complica um pouco mais. E Mari, um assunto que a gente não entrou muito, que você falou um pouco de como foi né, o desmame do Noah por conta, depois da cirurgia, mas como que foi a amamentação dos dois, assim, no começo foi difícil, você teve algum, alguma dificuldade, foi tranquila? Então, a amamentação para mim foi maravilhoso, eu não tive dificuldade nenhuma com a amamentação, é, inclusive assim, não senti dor, eu, te, eu cheguei a ter. É, como que chama aqui? Machite? Machite. Durante um tempo. Mas não era uma dor que me incomodava, até porque eu acho que não foi tão severa a mim e tudo mais. Uhum. Mas, assim, não tive dificuldade, a pega era dos dois, era muito boa. Do Davi, inclusive, era melhor um pouco, porque o Davi, no primeiro dia, ele conseguiu amamentar. Uhum. Assim, a, até a enfermeira falou: nossa, a pega dele é muito boa. Ela tinha comentado. O Já ele ele já tinha um pouquinho de dificuldade no começar a Pega, mas muito pouco. Então facilitou, assim, uhum. foi muito tranquilo. Você teve dificuldade? Nossa, para mim foi, foi puxado. Foi, foi pouco tempo difícil ali, vai uma semaninha, mas foi bem difícil, bem difícil. Aí, às vezes, quando vem aqui, mãe de dois, aí eu falo, ai, como foi? Ah, o primeiro foi difícil, o segundo foi tranquilo. Não, não necessariamente. Eu fico, ai, ah, gente, não me é... passa essa. Eu queria que fosse tranquilo. O segundo é tudo fácil, entendeu? Pra dar essa esperança pra gente. Não, eu acho que a do da... a Vi foi mais fácil que a do Noah. Uhum. Se for parar pra pensar assim. E como que foi, quando você engravidou do Noah, contar isso pro Davi? Ele, tipo, aceitou uma boa, não entendia muito, como que foi? O Davi não entendia nada não, entendi dessas ainda. coisas. Ele tinha quanto tempo? Ele tinha um ano, quando muito. eu engravidei, assim, um ano. Então, tipo assim, é como a Gigi. A Gigi vai fazer um ano agora. É. Pensa daqui um mês, você, tipo, grávida, né? Ela, assim, <laughs> aí você conta pra ela, tipo, ela não vai ter discernimento de entender que é um irmão. Uhum. Mas, é, quando o Noah nasceu, ele olhou assim, foi muito engraçado, a gente brinca aqui, ele olhou e falou assim, que é isso, cara? Quando que ele vai embora? Aí passou, tipo, uma semana. Ele ainda tá aqui? Quando que ele vai embora? Ele ficava, tipo assim, ele olhava assim pra ele. Aí ele olhava, tipo, fazia assim. E cara, tipo, que isso, que né? Que, que isso? Por que, que ele tá aqui? Minha mãe trouxe esse indivíduo, que eu não sei de onde veio, surgiu... Acho que ele pensou assim, tipo. E ele fazia umas caras muito engraçadas. Aí do nada ele olhava pro Noah, ele lembrava que ele tava lá e ele ainda queria tocar o um carrinho nele. Ele falava, vai embora. <laughs> tipo, vai embora daqui. Então eu tive que. Foi todo um processo. Até hoje ele tenta às vezes dar umas batidinhas no Noah. Uhum. Mas eu não deixo, eu não deixo. Eu sempre, tipo, toda. É óbvio, Pelo amor de Deus. Eu seguro o Noah e converso com ele. É só carinho, só carinho. O humano é, é muito legal, ele gosta muito de você. Faz carinho no mano, dá beijo no mano, aí ele vai lá, dá beijo no mano. É muito bonitinho. <laughs> gente, eu amo essa, essa interação dos dois, assim. Uhum. E aí ele fala: meu mano, ele, cadê meu mano? Aí eu falo, tá ali. É legal que eles vão ter uma diferença bem pequena, né? De idade, eles vão crescer juntos, assim. Vão Ai, passar por várias isso. fases juntos. Eu amo isso. Você e a Nina devem ter curtido muito. Não, Não a gente curtiu muito, porque a gente, a gente tinha um ano de diferença, mas era quase gêmeas, né? Porque assim, um ano a diferença é muito pequena então a gente passou por muitas fases assim juntas assim cada uma tinha estudava numa sala mas uma era amiga da turma da outra e a gente fazia tudo junto assim, e vocês pareciam que era, sempre foram muito amigas né não parece que você teve aquela fase de tipo, ah, pai não quero a gente sempre foi muito amiga a gente teve a fase de brigar é, rola né irmão brigar uh -huh. se bater e tal mas a gente brigava assim só que ninguém podia falar mal dela sabe a gente uh -huh. brigava entre a gente as nossas brigas ali claro mas a gente sempre foi muito junto a gente sempre fez tudo junto e também ter alguém da mesma idade tipo uma irmã da mesma idade faz com que seja menos solitário então você vai para escola tem os seus amiguinhos volta para casa se você não tem irmão você é. Fica ali com seus pais. Se você tem irmão, a gente brincava o dia inteiro, então a Sim. gente curtia o dia inteiro. Então a gente sempre foi muito próximo. É isso que eu, eu tenho essa intenção de ter um segundo filho, é, sempre quis ter dois, mas também muito por isso, por ter essa Experiência. interação. A Nina parece uma boa irmã. Ela é mais velha, né? Mais nova. Um ano ah, mais nova. Gente, é. Ela sou... é mais alta, tudo. Ela sempre parece ser mais velha, mas ela é um ano mais nova. Nina, ó, deixa eu falar. Todo mundo fala que eu sou mais velha que minha irmã também. É normal. Eu, talvez pela maturidade. Não maturidade, mas uma forma de, de se posicionar é, e tal. É. A minha irmã é bem mais. É, a Bela. Todo mundo chega e fala assim: ah, ela é mais tranquila tal. Eu, eu tenho essa questão também. Uhum. E a Nina. É Engraçada, né? Mas é? devia um ter um, um ano, um né, um gente? Ano. Um ano. Quase nada. Ela é, gente. E ela é alta. A ela é bem mais alta, alta do que eu, é. Muito alta sim, né? Muito, pra, mas... <risos> <risos> pra você é muito alta. Mas ela, ela tem. Eu tenho 1,65, acho que ela tem 1,72, 3, enfim, foi, é alta. Foi engraçado que ela me encontrou na porra. Aí ela. Eu, eu tava de salto, mas ela também tava de salto. Aí ela me abraçou ela. Cara, mas você tá tão baixinha. Eu falei, menina, deve ser porque você me encontrou só falta de salto. <laughs> e você tá sem salto. Mas ela, nossa, mas ela me abraçou, ela, tipo, sabe quando entra em consciência que eu sou muito <laughs> baixinha? Ela você é muito pequena. É muito pequena. É, sou mesmo. As pessoas quando te encontram também devem falar isso, né? Porque hum. outro dia uma pessoa falou pra mim, eu, eu não sou mega alta, mas eu não sou super baixinha. Aí eu fiquei pensando, nossa, tipo, eu não sou tão baixa, mas enfim, às vezes a pessoa tem uma noção por vídeo diferente. Agora você, quanto você tem de altura? Eu tenho 1,58, eu sou bem baixinha. É, baixinha, bem baixinha. baixinha. E é engraçado que as minhas seguidoras que me encontram, Tirando uma aqui, maravilhosa, gente. Ela tem uns 70. É tipo a Nina, ela é maravilhosa. Eu sempre falo que ela lembra a Nina, que ela é alta, super bonita. Aí ela me encontra, ela é tipo, bem mais alta que eu, mas geralmente quem pergunta geralmente é do meu tamanho ou é mais baixinha? Que aí quer aí saber, ela, né? Aí ela chega e fala assim pra mim, você é muito baixinha. Eu falo, amiga, amiga, a gente é do mesmo tamanho. Eu aqui, ó, do mesmo tamanho. Não vem falar que eu sou baixinha, não, amiga. Mas é que eu acho que uh, tem uma distorção, porque nas fotos, nos vídeos, tudo parece maior, né? Até as pessoas falam assim, ah, cachorro, por exemplo. Ah, nossa, parece maior. Quando conhece a minha cachorra, nossa, que pequenininha. É pequenininha. Então, tudo, tipo, parece maior ou a gente não tem essa noção de proporção na internet. Quando você encontra pessoalmente, é diferente. É diferente, totalmente. Ai, ah, gente, é isso. Eu, amei. eu também amei. E eu queria eu... agradecer você por esse bate-papo. Foi, foi muito legal. Foi uma troca muito gostosa aqui. Foi. E ainda vamos passar por muitas fases, né? Porque aí você entrou no segundo só ano. Começou, terceiro, né? Só começou. A gente só tá no início ali da maternidade. Vamos passar por muito mais. E, e a gente pode futuramente, quem sabe, fazer uma parte 2 aqui. Um update. Um update de como estão as coisas. Quem sabe um terceiro filho daquelas. É, quem, quem sabe um segundo filho. Em ah, breve o Leandro é. tá preparado pra Eu tô pra falando o terceiro seu. É. Ele, mas vocês já estão já se planejando ou não? O Leandro queria que eu já estivesse grávida já, parindo. Aí, ó. Eu que tô segurando a onda. Ah, maravilhosa. Eu vou estimular, vou falar, isso mesmo, amiga. Eu vou esperar um pouquinho mais, um pouquinho mais. Ainda não, estou, ainda não me sinto preparada por um segundo. Você pensa numa uma distância, tipo, da tasse, né? Não, na verdade, eu queria, é antes eu queria, tipo, um ano de, tipo assim, com um ano em engravidar. Aí, quando a gente nasceu, eu queria com seis meses. Aí, foi dando seis meses, eu falei, o negócio é mais embaixo. Aí, aí agora eu quero, assim, eu ainda vou entrar no desmame ano que vem da Gigi, quero fazer o desmame com tranquilidade. E aí quando ela estiver perto dos dois anos ali, sabe? Então, tô, cada hora eu tô jogando mais pra frente. Eu, eu brinco assim, tem muitas amigas minhas que já, tipo, muitas não, tem duas amigas que já teve depois que era mais velho. mas falam que depois dos cinco anos você desanima. Ah não, é, não quero demorar tanto também, então falam por isso que ali até daí, os dois aninhos... Eu porque senão eu acho que depois dos dois anos eu desisto, entendeu? Como eu vou começar a ficar com preguiça de tudo de novo e tal. É, então eu quero antes dos dois. Mas antes eu queria com um ano. Aí agora eu já falo, não, um ano já é agora, gente. Ainda vai fazer um ano mês que vem. Então ano Calma. que vem vamos ver Fabi gravar. Não sei, gente. Não sei. É só uma ideia. Eu já joguei pra frente tantas vezes que eu posso jogar pra frente de novo. Mas é isso. A gente pode fazer essa conversa depois de novo. Adorei ter você aqui, gente. O contato da Mari tá aqui na tela pra vocês. Mari Maria. É, vou deixar também na descrição para vocês encontrarem lá. E não esqueçam de se inscrever aqui no canal Fabi Santina. Se inscrever também no canal de Cortes, que é o Cortes Vida de Mãe Podcast. Lá vocês conseguem acompanhar alguns trechos de cada episódio. Temos no Insta também o Vida de Mãe Podcast que aí lá a gente coloca quem vai ser a próxima convidada, quando vai sair os episódios, e o meu também, Fabi Santina, no Instagram, tudo e também quem tá nos acompanhando nas plataformas de áudio, não esquece, depois de conferir lá, se inscrever no canal e tudo mais. É isso, espero que vocês tenham gostado, um beijo, tchau!